Bom dia, pessoal. Prazer enorme voltar a estar com vocês. Nós estamos no nosso segundo dia do PS Cloud Data Center Summit. O um nome grandão, né? Mas é, é a nossa primeira edição de um evento que discute esse mercado cada vez mais pujante. né? Eu sou Miriam Aquino, sou diretora do portal Telesíntese. Nós somos um portal de jornalismo, estamos há 19 anos acompanhando o mercado de telecomunicações, tecnologia digital, e é, temos mais de 600 mil. Leitores, mês, falamos para o mercado B2B, acompanhamos negócios e tecnologia, e é um prazer enorme, então, poder ah, apresentar para vocês esse debate aí com especialistas, com representantes das mais importantes empresas sobre os temas que a gente sugere que está movimentando o cenário brasileiro, né? E agora então ontem nós discutimos data, data, inteligência artificial no data center, discutimos a questão dos data centers fora das regiões, né, do Centro-Sul, do Norte, do no Nordeste. Fomos, vimos bastante coisas de tecnologia e hoje a gente está aqui com dois temas. Também que eu considero bem bacanas. Uma é sobre o papel e a, e a dinâmica e, a, e os planos dos, dos principais data centers estatais e seus planejamentos para a nuvem. E também vamos discutir a questão da segurança e da latência, que é fundamental para os usuários. Né? Então, para essa nossa primeira mesa, agora que a gente vai discutir compras governamentais em nuvens e o papel dos data centers estatais, a gente traz aqui o Jonatas Martins, por favor, Jonatas, obrigada pela sua presença. Ele é Cloud Business Director da Extreme Digital Solution, da EDS. Obrigada, Jonas. Temos também o Leandro Carvalho de Albuquerque. Ele é o gerente de planejamento e marketing da Telebras. E vai falar para a gente por que Telebras está no evento de data center. É, temos também o Saulo Milhomem dos Santos, que é o superintendente de relacionamento, comércio e mercados da Data Obrigada, Saulo. E o Welsner Gomes de Brito, conhecido como Lobinho que é o executivo de arquitetura e arquitetura corporativa, plataformas inteligentes, e engenharia de nuvem do Serpa. Muito obrigada, Wesley, por falta é, você entrar aqui com a gente também. E aí já para a gente esquentar os debates, eu vou chamar cada um dos nossos participantes para fazer uma, uma rápida apresentação um pouco da, enfim, da sua empresa e do seu papel para a gente começar a tratar do tema. Então pela ordem, já chamo o Jonathan. Por favor, Jonathan. Obrigado, Miriam. Bom dia aí aos panelistas, meus colegas que estão debatendo. Quero começar agradecendo a vocês pela organização. Um excelente evento. Está pauta super relevante para o momento que a gente está tá, tá vivendo aqui em relação ao Brasil, a tecnologia, à inovação. Quero já apresentar meu nome. Hoje eu sirvo a EDS, a Extreme Digital Solutions. Né? Tenho liderado a área de nuvem a IDS apresentando um pouquinho da empresa ela deixou de ser uma única empresa e hoje é um grupo econômico chamado Extreme Group então temos diversas empresas no grupo diversas unidades de negócio uma delas é essa unidade de negócio a gente tem na nossa bagagem uma experiência de gerenciar mais de 85 contratos de nuvem em diversas esferas na né? federal estadual municipal e algo que nós temos a contribuir hoje nesse debate e também para os órgãos, para a esfera pública, é aprendizado. Nós aprendemos muito nesses 85 órgãos, com experiências de sucesso e também com dificuldades, com problemas. Ou seja, a gente hoje entende que a gente tem um papel, uma responsabilidade de ajudar os órgãos do setor público a contratar melhor, contratar bem, contratar de forma qualificada. E nesse tema, uma das nossas contribuições, sem dúvida, vai ser a nossa preocupação. Com serviços profissionais, com a melhor qualificação de serviços profissionais. A gente tem falado muito de nuvem hoje e a gente vai passar por isso. Mas uh, no topo da nossa preocupação, tá que a gente hoje tem visto que as contratações de nuvem, as contratações nessa área têm reservado 98% para nuvem na commodity, na moeda de nuvem e só 2% para os prestadores de serviço, para os integradores. Então essa é uma pauta importantíssima para a gente entender. E também, claro, a gente viu vários modelos de contratação ah, ao longo dos últimos oito anos. Ah, tem acompanhado desde 2016 nuvem em setor público. Nós criamos um relatório inédito e a gente tem publicado isso com os órgãos e nossos parceiros em relação aos modelos de contratação. Estabelecemos uma linha do tempo e conseguimos mapear quatro modelos de contratação hoje no setor público que vão modelos de contratação única ou de múltiplos provedores, com modelos de disputa aberta ou disputa já definida. E esse relatório, que eu já chamo até de um relatório setorial, né, de nuvem em setor público, a gente comparou métricas, nomenclaturas, CSB, USN, USIN, CSN, e a gente tem bastante relevância para fazer, contribuir nesse debate, comparando, inclusive, com relatórios que a gente estudou, esmiuçou, de outras experiências no Reino Unido, Austrália e Estados Unidos. Então, essa vai ser muito a nossa pauta hoje, que a gente vai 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 ficar sob a tua condução aí, Miriam, e contar com a experiência e o apoio dos colegas aqui. Obrigado mais uma vez. Legal, obrigada, Jana. Leandro, por favor. Bem, bom dia a todos. Miriam, agradeço mais uma vez aí a Telesimples, né? É, sou responsável por toda a parte de planejamento, marketing aqui, de novas soluções, principalmente a arquitetura e que para responder a sua pergunta, né, até para os participantes aí com relação da Telebras aí nessa, nesse painel de, sobre data center e nuvem, cada vez estaremos mais, né? até para explicar um pouco né, da, desse novo momento da Telebras, principalmente por ser a rede privativa do governo federal, mas ter ativos muito diferenciados no mercado, principalmente data center, né? e nós estamos falando não só de uma estrutura que dá todo o apoio né? que eu falo as gateways que envolve o satélite SGDC, mas nessas estruturas a gente possui quatro data center tier 3 e um tier 4, que não existe no país, quando você fala hoje de forma comercial, principalmente para governo. Né? Então a gente tem essa infraestrutura diferenciada em unidades militares que está justamente disponível, principalmente nesse novo momento, para trazer soluções integradas essa rede privativa e ser mais uma alternativa aí a, a, as outras estatais aí com possibilidades até inclusive de parcerias tanto com certo a data prévia mas os, utilizar esse ativo de governo que é extremamente diferenciado né? e é, que nós temos aí praticamente distribuído em todas as regiões do país né? então vamos estar contribuindo principalmente nesse viés e nesse momento em que a questão da soberania é uma coisa que está muito é, sendo discutida né? então assim a gente Telebras vai contribuir utilizando esse ativo com parceiros né? obviamente não só as outras estatais mas inclusive integradores né como a própria DS e outras empresas que queiram estar nesse ecossistema de data center da Telebras tá então acho que um resumo é esse e a gente vai comentar um pouquinho um pouco dessa contratação esse, esse momento também da lei da preferência, né, e algumas, algumas oportunidades em conjunto, justamente para fazer desses ativos um recurso para os governos, né? Porque a Telebras vende para governo, tá? Então, acho que esses seriam os pontos que eu queria contribuir inicialmente, estamos aí preparados. Aí, tá Legal, bom? Leandro. Vamos lá, Obrigado. tem muita coisa para comentar. Saulo, por favor. Bom dia a todos. Primeiro, Miriam, agradeço a oportunidade de estar aqui. É um evento muito importante, como já foi citado pelos colegas. É, a gente estou representando o nosso presidente Rodrigo hoje, né, pela Vanta prévia. A gente tem 50 anos de história, a gente está fazendo agora em novembro. A gente sempre teve muito um foco no, no viés de políticas públicas, né, de benefícios sociais e temas afins. A gente nasceu ali muito próximo do tema de previdência. Hoje a gente atende. Todo o nicho de mercado possível. A gente vai de instituição financeira aos benefícios sociais, trazendo toda uma lógica de tratamento de dados que a gente está reforçando cada vez mais. Então, hoje a gente tem um monte de várias frentes ali de iniciativas em curso. É, grande ponto para a gente aí da, da discussão está muito focado, Miriam, no, na lógica da própria soberania e de como que a gente evolui a prestação dos serviços para fazer uso das melhores práticas e dos melhores recursos que a gente tem disponível no mercado e trazer isso para junto dos produtos que a gente cria aqui das nossas jabuticabas que só existem no Brasil então tem um desafio grande a gente integrar essas coisas cada órgão cada Ministério cada autarquia tem a sua vida própria tem sua história tem suas aplicações e como que a gente faz de um lado juntar isso com as melhores coisas que tem disponível no mercado melhores soluções, como que a gente escala, porque cada dia as necessidades aumentam, né? as necessidades são maiores e mais prementes e mais urgentes, como que a gente tem condição de responder de forma tempestiva a desafios para os quais a gente não estava pronto, apesar de ter 50 anos de histórias, todo dia tem novidade, toda semana tem uma política, uma necessidade, uma restrição, como que a gente se posiciona no contexto geopolítico, não dá para esquecer dessa, dessa questão que cada dia mais está na mídia, é crítica apesar disso não vir com esse nome a gente vê o tempo inteiro discussões sobre o tipo de, de assunto né? então tem uma série de desafios e principalmente como que a gente faz com que a nossa infraestrutura o nosso processo a nossa é, a nossa experiência se adequem e se una ao que a gente está trazendo de mercado para que seja composto junto com as nossas coisas internas com as nossas práticas e isso gere produto que de fato agregue valor a ideia a gente não é ser broker, a ideia é a gente agregar esse tipo de coisa à nossa estrutura de desenvolvimento, à nossa lógica de entrega de produto, e isso complica muito mais o desafio, né? A gente tem levou anos para organizar nossos data centers nos padrões que a gente tem hoje, a gente tem três data centers D3, um em São Paulo, um no Rio e um em Brasília. É, mas isso já não é suficiente para o desafio que a gente tem. Não não é o selo na porta que vai garantir que a gente vai conseguir entregar o que a gente precisa a gente está numa discussão bem grande interna aqui, principalmente com os provedores que a gente já contratou, a gente já fechou dois, estamos fechando um terceiro e vamos avançar para um quarto. Então, tem uma série de discussões ali de adequações de toda a ordem, né? não só de processo, mas física, espaço, energia, como que a gente gerencia, como que a gente garante de fato a soberania, como que a gente garante a política de segurança entre essas, essas nuvens, entre a nossa infraestrutura. Ah, então, tem um desafio bem grande para a gente discutir, Miriam. Fico à disposição para é. continuidade. Agradeço. O ótimo para jornalista é que sempre tem assunto demais para discutir e a gente agradece. Por favor, o Elcinero, né, as suas contribuições iniciais. Bom dia a todos. Bom dia a todos que estão nos acompanhando hoje, nesse dia. Do excelente evento para todo mundo e tem sido já tendo uma boa repercussão já do dia de ontem né, para hoje. Então, agradeço pelo convite. Também estou aqui representando o presidente Amorim pelo eu é, Sou superintendente da área de arquitetura corporativa e nuvem. É, já estou há 27 anos no CERP, né trabalhando principalmente na, nas etapas de desenvolvimento e de nuvem, de arquitetura. O SERPRO é uma empresa de, assim como a Data Prev, né, nosso, nosso irmão para parte de serviços de TI para o governo federal. Nós temos, tá completando agora 60 anos né de existência do CERF também, né, na mesma idade. É, e a gente vem prestando serviço de TI para todo o governo federal. Então, principalmente, todo mundo deve conhecer o serviço como imposto de renda, né, comércio exterior, CIAF, enfim, todos esses serviços que vêm trazendo melhoria para o cidadão, né, de, de ter uma vida mais tranquila com a inclusão digital, com a transformação digital para os governos. É, plataforma GloveBR, né, que tem facilitado muito aí na vida do cidadão, tem um login único para acessar os diversos serviços. E a gente vem pra, também promovendo esse ecossistema com empresas privadas, né, a gente já trabalha ofertando serviços como data park para facilitar a armazenação biomédica é, e promovendo aí também um ecossistema de inovação junto aos estados e municípios também. O Ceará tem dois data centers, né, o data center Tier 3 Onde a gente hospeda esses cerca de 90%, serviços, 90 desses serviços de governo federal para todo o cidadão e para todos os órgãos é, do governo. É, e a gente está falando hoje sobre temas muito importantes, né, que vêm impulsionando toda a estratégia brasileira, né, de por exemplo, como o plano brasileiro de inteligência artificial, como tudo isso vai exigir uma grande plataforma de dados, como a gente vai garantir governança em cima desses dados, dando segurança, dando privacidade. As informações do cidadão. É, e dentro dessa, de toda essa estratégia, não tem como não falar da importância de, de, um, de uma boa estratégia de nuvem para a entrega desses serviços, não tem como não falar sobre é, como os órgãos de governo vão poder utilizar os serviços de nuvem, fazer contratação, como isso vai estar ligado aos seus data centers, ou se a nuvem vai estar dentro dos nossos data centers né, para facilitar esse trabalho também das, das empresas e o tema hoje muito em voga que é a nuvem soberana, né? como a gente vai trazer soberania em cima dos dados, entregar uma nuvem soberana para os nossos, nosso governo e como essa estratégia vem é, somar a estratégia de, de TI de todos os órgãos que precisam a cada dia mais fazer transformação digital, fazer inovação. Então o Certo hoje tem uma estratégia de, de multi-cloud, né, onde a gente tem os seis grandes parceiros, provedores de nuvem, são parceiros nossos nessa estratégia e junto com eles estamos é, oferecendo também a, uma nuvem de governo para trazer soberania, para trazer é, um uma, uma ecossistema de inovação muito mais facilitado para todos os nossos clientes, para todos os órgãos de governo. Então hoje tenho certeza que o debate vai ser muito rico sobre essa estratégia. Vou falar um pouquinho aí sobre como é, nossos clientes podem chegar a ter acesso à nuvem como a melhor estratégia de aquisição. Estou bem feliz aqui pelo debate de hoje e boa evento a todos. Obrigado, Elza. Então eu já vou começar com a primeira provocação. Os três representantes da, das, das estatais falaram em soberania. É, quais são as e depois eu, eu, eu remeto para o Jonatas, como é que o mercado privado se insere nessa questão? Mas eu queria entender de vocês, o, o que, que é essa nuvem soberana que vocês estão defendendo e como é que vocês estão se estruturando para a sua construção. Eu começo com o Saulo e depois vou para o Elzner e para o Liado. Por favor, Saulo. Perfeito, Miriam, obrigado. Acho que esse é o principal ponto. né? A gente, sendo muito prático, a gente focou muito em trazer para rodar as infraestruturas on-premise. Um então, a gente tem todos os tipos de serviço, eu tenho uma fala do João, que tá ali da alocação de, de, de serviço profissional nessas dessa, contratações, a gente também deu um peso muito grande nisso, porque isso vai fazer uma diferença muito grande, não só para a implementação, mas também para a gestão disso, tanto do, no viés de capacitar os times internos de como aquilo deve ser operado, como também de ter um suporte ultra especializado que a gente consiga fazer uso daquilo conforme a necessidade e que a gente tenha condição, de fato, de garantir a melhor implementação e o melhor uso a melhor aplicação daquele recurso a gente fez um está fazendo um investimento associado nisso bastante relevante voltado para garantir que haja uma condição comercial aderente ao preço que a gente consegue trabalhar com o serviço público então é essa Qual é essa, o, o essa montante do essa, investimento para falar sal é, é esse o valor é Você é, é restrito. mira é, tá. eu não, não <laughs> consigo não consigo colocar mas a empresa ah. fez um investimento bastante relevante nessa discussão justamente para conseguir fazer essa Digamos assim, essa, esse, esse compartilhamento do risco e da, da operação para que a gente consiga trazer equipamentos né, de última geração, aí que tem de bando de melhor nos, nos fornecedores, e que isso rode 100% on-premise. Então, das duas que a gente já fechou, o modelo primário é esse, obviamente, há a possibilidade. O que, que é você de Desculpa, porque eu estou entrando nesse mundo agora. O que, que é o 100% on-premise? Qual é a condição para isso? O, a nuvem roda integralmente dentro da DataPrev. Ah. Roda integralmente dentro da DataSense tá DataPrev. É, gerenciado. E por esse nós. é o conceito que vocês têm de soberania, é isso? isso é uma parte do conceito. Né? O, o, a gente tem, por exemplo, legislação americana que diz que se a empresa tiver é, no Brasil, para a gente fizer um uso de uma empresa que é americana, ela tem um, se ela for requisitada pelo governo americano, ela tem que for necessidade. Uhum. E isso começa a fragilizar muito a discussão, né? próprias normativas que a CGT tem emitido, legislação vigente, etc. Então, a ideia é a gente trazer para cá, ser gerenciado por nós, primariamente ter cerca geográfica que segregue isso de qualquer outro tipo de visualização externa, e isso tudo está sendo levado em consideração para a priorização dos requisitos de qual fornecedor tem maior ou menor aderência a, ao atendimento dessa política. A gente sabe que existe muita coisa em nuvem pública hoje rodando, até porque foi uma estratégia de evolução que era necessária, né? a gente está dando um outro passo agora, e essa discussão toda a gente. Criou todo um, um arcabouço técnico para explicar, criar uma lógica que possa ser inteligível, inclusive pelos órgãos de controle, né? porque daqui a pouco isso tudo vai estar sendo acompanhado, é, para que a gente tenha clareza de qual, qual foi o, o, a forma que a gente aplicou, qual o critério técnico que a gente aplicou para chegar nessa conclusão, de quem atende e quem não atende, e como atender, e quais são as restrições, porque isso tudo é critério de uso. Então, okay. o foco foi muito voltado para trazer isso, mira integralmente para rodar dentro do data center, equipamento, rede, circuito, tudo vinculado ao que a gente tem na nossa infraestrutura tradicional. Ok. Well, né? eu, eu achei que talvez você possa complementar, se também é essa a estratégia do certo. Eu, eu tenho uma dúvida, talvez por causa da minha idade, mas na minha época, a autonomia significava ter produção de tecnologia. Não dependente, né? O que eu estou entendendo agora quando vocês falam de data center soberano, vocês continuam usando as nuvens globais, que não são brasileiras. né? Então, é, para mim fica um pouco contra... seria um pouco contraditório entre ter autonomia tecnológica e ter soberania. Mas aí alguém me falou: não, mas você tem que entender que agora o que é soberano são os dados e não o desenvolvimento tecnológico. Como é que vocês pois veem bom. isso? Exatamente. É, a soberania está ela tá, ela tá num tripé né que é um tripé de dados Sem dúvida nenhuma ter governança em cima soberania em cima dos dados soberania tecnológica ou seja a tecnologia está aqui ninguém vai tirar dela tirar essa tecnologia de nós e operação a operação em cima dessa nuvem ela precisa ser soberana também então similar ao que o Saulo falou a gente está trazendo essa tecnologia para dentro do nosso data Center garantindo assim essa essa soberania é uma nuvem soberana. Por que, que isso é importante? Primeiro, porque a gente vai ter total governança e isolamento, né, em relação a essas informações. A operação ela é toda do cerco, então não vai ter nenhuma, nenhuma, é, ninguém dá de um parceiro acessando nossa infraestrutura, acessando esses dados. Então a gente tem um total isolamento e governança operacional em cima dessa infraestrutura. E ela, mas isso não é nada muito novo não, tá, Miriam? Assim, imagine que nos, nos anos muito atrás, nós tínhamos uma um mainframe que rodava dentro do nosso data center. O mainframe também é um appliance de um fornecedor, de um parceiro, né, de uma multinacional que também roda dentro do nosso data center e que está sob total governança do CERN. tô comparando com uma tecnologia bem mais antiga, mas é claro que a gente vai ter agora uns appliances de nuvem Desses grandes parceiros rodando dentro do nosso data center, sob total gestão nossa, para garantir soberania, garantir operação, garantir nível de serviço, garantir também que, é, como o Saulo falou, a gente tenha uma boa. É, que o valor dessa. que a gente consiga ofertar esses serviços seja compatível com o que o governo precisa, né? não dá para dá ser diferente disso. Então, através disso, a gente consegue garantir a soberania tanto da operação da nuvem, como dos dados que estão aqui dentro, e claro, precisamos ter uma capacitação técnica do nosso time para conseguir suportar tudo isso. Então, é uma, uma rota que a gente já vem é, traçando, uma jornada que a gente já vem caminhando nos últimos quatro, cinco anos. Né? Então, a gente fez várias certificações do nosso time técnico para em nuvem para tornarmos capazes de fazer essa... É, suportar esses serviços hoje de tal forma que estamos prontos hoje. Né? Também fizemos um, um bom investimento para trazer esses essas, essa tecnologia para dentro do CERC. Mais de cerca de 700 milhões de reais nesse investimento para trazer todas essas tecnologias e, a partir daí, conseguir ofertar dentro do nosso data center, dentro da nossa infraestrutura, com nossa segurança, com todas as camadas de segurança necessárias, operado pelo CERC, uma nuvem soberana para todo mundo. Ok. Leandro, e aí, com... talvez você possa avançar um pouquinho da, da estratégia da Telebrás, já que hum. agora ela tem. A preferência? Quais são é, as oportunidades que você vê aí com essa questão da construção dessa, desse posicionamento de é. redes soberanas? Isso. Em relação a esse aspecto, eu acho que contribuindo muito que o nosso amigo do Dataprev falou, né? é, a zona da Telebrás da soberania, ela vai desde a conectividade, né? e nós estamos falando da rede privativa de governo, com criptografia, ou seja, todo governo soberano. Americana, Europa tem a sua rede privativa, né? não só para armazenar, mas para transitar esses, esses dados. E a posicionamento da, da Telebras acaba sendo um pouco customizada, no sentido de ser 100% on-premise, dentro dos data centers né? de, de governo, com infraestrutura, é, para que possa ser de fato, como foi comentado, dentro da estrutura de governo, com funcionamento, obviamente. É, com tecnologia muitos nós não estamos falando de multi cloud nesse caso especificamente então, ou seja a solução é uma solução a nuvem privada dentro dos data center da telebras obviamente muito focado aí em infraestrutura né? nós estamos falando aqui da parte de backups, acessos, dr então ou seja uma camada de, de infraestrutura integrada com a rede privativa né? utilizando esses cinco data centers distribuídos aí no, no, no país que possa ter essa governança dentro de um contrato de governo para governo e não impede que integradores possam estar dentro desse é, integradores fornecendo não só a parte de hardware mas a parte de software que esteja rodando dentro da soberania e o conceito de soberania é que de fato por exemplo em situações que nós estamos vivendo hoje né um exemplo aí com relação a, a bloqueios de aplicativos de soluções de satélite, que você tenha de fato e de imediato uma soberania sobre isso e não ter esse nível de discussão, essa capacidade ou não de executar a lei, né, vamos dizer assim. Então, a gente está trabalhando muito nessa linha, né, obviamente, nós não estamos inventando a roda, nós estamos usando da, do decreto de ser uma rede privativa é, do governo, de fato, né, para poder utilizar esse ativo. Então, por isso que, assim, nada impede, e a gente já vem também começando com o próprio conceito, data prévia, né, isso já, é, para tentar utilizar essas infraestruturas, né, ou seja, um, um data center primário, secundário, ou seja, para cada tipo do, de órgão, porque existe muita oportunidade no governo, porque muitos muito dos órgãos ainda possuem sua sala COF, às vezes não possuem um plano de continuidade, né? a gente sabe de, de, das questões orçamentárias, mas existe essa infraestrutura e com essas políticas e diretrizes nessa linha da soberania, a gente está se encaixando justamente nisso. Tá? Com relação ao que você comentou da, da lei da preferência, a lei da preferência ela, ela é obrigatoriamente com relação ao serviço de SCM, né? podendo agregar serviço de valor agregado à conectividade, ou então, seja, no caso da SM realmente a Telebrás deve ser consultada, tem um prazo, tem toda a questão da regulamentação, podendo agregar serviço a essa conectividade, então a gente precisa trabalhar juntos para que possa, obviamente, dentro do processo de contratação, convencer obviamente os órgãos da capacidade técnica da infraestrutura e obviamente a compatibilidade de preço de mercado não adianta também ter uma nuvem soberana que seja uma coisa muito mais cara ou muito fora da realidade com relação a, a, a aqui por exemplo a nuvem pública apesar de que a gente tem em algumas experiências e que a nuvem pública para algumas aplicações tem sido bastante é, imprevisível um pouco cara né? Né? É isso que eu te falo, depende muito das aplicações. Então a gente entende que essa infraestrutura, esse ativo, pode contribuir nesse ecossistema. Né? E principalmente, por exemplo, com os parceiros aí no caso, por exemplo, o SERPA, o Data Prev, que realmente são gigantes nesse sentido, né? da, da estrutura que já onde nasceram, e como o, o próprio Wesner o comentou, é, essa questão da infraestrutura cada vez está se exigindo mais. Então, o data center sendo constrói do dia para a noite. Né? Então, se eu tenho um ativo ali com quatro data centers, mais um tier 4 diferenciado, por que às vezes não juntar a mão em alguns projetos? Então, isso tudo né, é, é possível e ter essa visão de integridade para governo. Né? Não estamos dizendo efetivamente que todos os dados têm que estar é, 100% na estrutura de governo. Né? Existe até diretriz de classificação desses dados, mas a gente acredita que podemos contribuir com esses ativos, com toda essa governança, dentro dessas nossas estruturas, entendeu? E integrando principalmente a questão da rede privativa, porque eu acho que, como você comentou, mas por que a, a Telebrás está aqui? Porque assim, a, se o mercado, obviamente, não conhece muito e o governo não conhece, imagina né, é, os órgãos que não têm esse conhecimento né, dessa infraestrutura. Então, nesse novo momento, a gente está se posicionando, colocando isso, aproveitando dessa, dessa, esse fortalecimento da Telebrás por conta desses ativos, né? É, e, e do time para poder atender, e utilizar o que tem de melhor com a iniciativa privada. Não tem muito mistério. E vai chegar aqui querendo inventar um hardware pra, com, contra um Adel da vida, né? uma, uma Zadara, enfim. Então, a gente quer realmente entregar o que é melhor e garantir, de fato, é, fim a fim, né? essa, essa questão da soberania, desde a conectividade com criptografia lá na ponta, até o armazenamento desse dado nos data centers da Telebras, com os parceiros tanto iniciativa privada como as outras estatais. Legal. Jonathan, antes de eu te chamar, deixa eu avisar quem quiser fazer pergunta, eu já tinha esquecido, é só mandar que <laughs> eu endereço para os nossos painelistas. Jonathan, eu queria que você falasse um pouquinho, então, já que a gente abriu com a, nuvem, com a questão da soberania, da nuvem soberana, é, como, quais são os desafios e oportunidades que você vê na nuvem pública né, hoje da, da, de governo, e, e como é que você. A, é, Pode explicar um pouquinho já que você faz algumas observações sobre as contratações. Se há diferenciação para vocês ou alguma dificuldade em relação à construção dessa, dessa estrutura soberana que o governo está fazendo? Excelente. Eu acho que os, os, os pontos apresentados aí só apontam como a questão da soberania é algo que é o tópico quente aqui, né? E eu achei muito legal quando o Helsinger falou uh, sobre o tripé, né? Da soberania, que envolve a parte de dados, a tecnologia e a operação, né? Dados a gente precisa ter o cuidado também em toda a parte de classificação dos dados. A gente tem que cuidar para também não criar mitos de que nada pode ir para a nuvem. Né? Tem muita informação que não é confidencial, não é exatamente estratégica e que a gente pode ter celeridade, pode ter redução de custos levando para a nuvem. Né? Ah, e, e, e são muitos exemplos que a gente tem disso para fazer isso. A nuvem, quando a gente fala de soberania, a gente não pode de forma nenhuma limitar a soberania meramente à geolocalização. Isso não representa a soberania, como todos falaram aqui. Né? É uma etapa importante, é um ponto importante, mas pegar o segundo tripé que foi dito aqui pegar a tecnologia e colocar dentro de um data center governamental não garante a soberania. É a mesma tecnologia, é o mesmo mecanismo, seja do fabricante que for, pode ser americano, israelense, chinês. A tecnologia tem requisitos obviamente legais do país de origem. A nossa experiência em nuvem tem sido que a nuvem tem trazido em termos de soberania e segurança todos os recursos para garantir segurança. Nós temos hoje no Brasil já sete provedores com regiões, zonas no Brasil. A maioria deles aí é em São Paulo e Rio de Janeiro. São sete, tá? Eles têm, está aqui no Brasil, eles cumprem legislação brasileira, eles estão compliance com LGPD, com portarias. E, como alguém que está trabalhando com nuvem há oito anos no setor público, eu sempre destaco que a soberania, a segurança, vem muito mais de como a gente configura, como a gente adota, como a gente implementa, do que a tecnologia em si. E esses números vêm de consultorias diversas no mercado. Ao mesmo passo que, por exemplo, existem observatórios de acidentes de trânsito que falam que 85% dos acidentes de trânsito vêm de problemas dos usuários, de comportamento do usuário que não foi atento, a gente tem o mesmo relatório da Canales apontando que falhas de segurança vêm de 90% de problemas de operação, problema do usuário, problema de não configurar duplo fator de autenticação, problema de não pegar aquele armazenamento. E deixar ele público e não privado. 90% dos problemas de soberania e segurança vêm de configuração, de comportamento, de usuário, de política. E esses problemas acontecem também no on-prem. Os números são claros, existem vários relatórios apontando os vazamentos, ataques, problemas dentro do on-prem, dentro do local. Por que, que eu chamo a atenção para isso? Porque essa pauta, essa conversa, ela tem que transcender a conversa com as empresas de tecnologias internacionais que detêm as nuvens e tem que focar também nos integradores, nas empresas nacionais. Por que, que a gente hoje busca uma contratação dizendo que o provedor de nuvem tem que ter a ISO 20000, 27001 de segurança? né? Salvo engano meu, acho que CERP, a Dataprev tem essas ISOs também, tem, tem certificações aí de TIR e etc. Mas por que que essa mesma certificação é exigida para uma empresa de tecnologia estrangeira e não é exigida para o integrador nacional? Né? Então, eu acho que a composição de serviços né, do Cepo, da Data da Telebras, trazendo tecnologia de onde for, mas com foco muito grande na indústria nacional, empresas brasileiras que têm experiência nisso, empresas brasileiras que gerenciam multi-cloud, que têm certificações, que sabem configurar isso com eficiência. A pauta da soberania, na minha visão profissional, vai muito mais nessa linha. Do que meramente a geolocalização. Isso é importantíssimo. E eu falo isso como alguém que já trabalhou centenas de digitais em governo, e eu vejo sempre a intenção de cada órgão de primeiro procurar a empresa de tecnologia. Primeiro o fabricante. E deixa para conversar com o integrador, que é a empresa que vai participar do pregão, que vai participar e dar lances, só na etapa final de preço. Não, a gente precisa equalizar isso e essas empresas podem contribuir mais com essa pauta de segurança. E aí, indo para o ponto da sua pergunta, você perguntou o que que. Quais são aí os principais desafios e oportunidades. Né? Respondi um pouquinho essa parte de soberania. Eu acho que o principal desafio que nós temos hoje é permitir a flexibilidade que a nuvem traz. Né? Não adianta fazer uma contratação comprando servidor e storage. A nuvem não é só isso. Né? Essa é uma lim... essa é uma percepção errada. né? e essa, essa limitação passa hoje também por uma confusão de interpretação das leis o Certo tem uma interpretação e criou a métrica do, da CSB Cloud Service Broker o MGI tem uma interpretação e criou a unidade de serviço de nuvem e o TCU tem uma outra interpretação criou o Uzin a AGU tem uma outra interpretação criou a CSN então cada órgão e eu estou falando de órgãos aqui importantes né órgãos que são Criadores de conceito, né? criadores de métrica, órgãos fiscalizadores. Cada um pega uma parte da portaria, uma parte do entendimento da soberania e cria o seu entendimento e a sua interpretação. Falta padronização, falta flexibilidade, né? e isso atrapalha a inovação, que é o principal benefício, a oportunidade da nuvem. É... Eu poderia dar vários Ô, outros Jonathan, exemplos eu, aqui. Eu, eu vou, deixa eu te interromper um pouquinho, porque senão você acaba assim, apontando várias questões e a gente. E eu, eu vontade, quero um pouquinho para o debate. É, eu, é, pegando um pouquinho é, a questão, ao, amarrando um pouco a questão da soberania, para a gente mudar de assunto, que as, os temas são muito amplos, é, como é, é, ouvindo um pouco o que o Jonatas falou, assim, como é que vocês se protegem? Então dessa questão já que não é só só localizar os dados e se cobrir de que a empresa contratada não atenda primeiro o seu governo é, mãe, assim, como é que você quais são os instrumentos que vocês estão fazendo para se proteger disso? Saulo, por favor. Miriam, assim a gente tem a gente tem uma série de, de medidas que são adaptadas, né? Eu acho que a fala do Jonathan, ela termina também trazendo muito da percepção que a gente tem, né? A gente está tentando fazer o possível para que a percepção nossa com os parceiros, né? E a gente não está falando só de de infra mesmo, seja muito focada em criar uma relação de propriamente uma parceria, uma relação em que ambas todas as partes que compõem aquele ecossistema tenham é, objetivos em comum que sejam atendidos da melhor forma possível. Então, a gente tem é, buscado, primeiro, fazer uma discussão com todos. Então, a gente teve rodadas iniciais de discussão, não só com a parte de infra, né? porque, até porque a estratégia não se limita a comprar CPU histórias de memória. Eu né? acho que o João sou muito feliz nessa parte. A gente tem todo um arcabouço de serviço que tem que ser habilitado, de gerenciamento de como que os times vão utilizar esse tipo de serviço, como que isso vai ser agregado na estrada de desenvolvimento, na estrada de entrega de produto? A ideia é a gente ampliar o portfólio de, de capacidades que a empresa tenha, não é a gente simplesmente pegar um, uma peça de um Lego que vier é vendido numa nuvem A ou B ou C e trazer aquilo como a última, a última Coca-Cola do deserto e usar aquilo dali como uma verdade absoluta. A ideia é a gente componentizar essas coisas, agregar com as coisas que a gente tem. Tem um modelo de governança muito rígido, a gente. É, já tem uma série de, de cuidados hoje que estão institucionalizados para esse tipo de pauta, e a gente está revisando tudo para fazer o possível, que, que a gente tenha flexibilidade, mas que a gente tenha garantia de segurança. Então, é, todos os processos voltados para a área de segurança, para a governança de dados, para toda essa mecânica, é, a gente está trabalhando em cada um desses pontos, inclusive essa semana a gente está com um time de, de terça a quinta Parado praticamente trabalhando esse assunto especificamente, Eu até comentei mais cedo com você que é quase uma coincidência, é uma coincidência né? a gente estar tá falando sobre isso, enquanto os times estão ali cinco andares abaixo aqui tratando exatamente desses temas para a gente ter um arcabouço que faça com que essas coisas parem de pé. Então é um desafio grande, mira É um assunto que a gente poderia ficar dias discutindo, mas é um desafio muito, muito útil para o governo, é muito útil para a sociedade que a gente tenha como garantir. Tudo o que a legislação prevê, e às vezes coisas que a legislação nem trata objetivamente. Né? Então, como o Jonathan falou, tem uma lacuna ali de, de tratamento, porque é algo novo para todo mundo. E isso, de fato, deixa margem para interpretação. Porém, a gente tem que, aí, a, a hora que a gente precisa usar os 50 anos da gente, os tantos da EDS, os tantos da Telebrás, os 60 do século, para que a gente consiga chegar em práticas comuns. Por exemplo, a título de, de, de exemplo, e para fechar minha, minha fala nesse momento, a gente tem discutido um acordo de cooperação técnica com o Serpro, justamente para que as duas empresas, aí, nós e o e, Serpro, tenhamos condições de ter práticas comuns e coisas que sejam replicadas de aprendizados que foram feitos entre as duas casas. O Serpro tem um modelo que é um pouco diferente do nosso, mas a finalidade é a mesma. Então, assim, a gente está, de fato, como o Elson falou... A finalidade, de final, é atender bem o cidadão, né? <laughs> é, é isso. Então, assim, não adianta a gente ter a data prévia... Mil anos na frente, ou certo mil anos na frente da prévia tá ou a lebras e cada um está num ponto em que a gente não consegue convergir essas coisas. O, o, o nosso presidente ele tem até um, um slide que está no material que a gente compartilhou, que tem dois, duas obras de arte: né? uma bem quadradinha, com tudo pintadinho, bonitinho, cada coisa no seu lugar, ele sempre mostra isso, e uma outra que parece que a gente está jogando pincel no quadro. A realidade é o pincel no quadro: É o pincel na tinta e jogar no quadro e jogar outro por cima. Não é previsível, não é uma coisa que seja linear e que você se prepara para tudo e que você vai estar pronto para tudo. A nossa maior busca, Miriam, para concluir, é ter capacidade, ter conhecimento de responder isso rapidamente. Então, qual é a, a política que eu tenho que evoluir? Qual é, a, é, qual é o ponto em que a gente entende que o fornecedor tem uma condição, uma política, uma prática que é melhor, talvez, do que a nossa? Ou que a nossa tem que ser adequada? A do fornecedor, ou que o fornecedor também tem que fazer uma adequação para aderir à nossa. Uhum. Então, a gente leva meses nessa discussão com cada fornecedor, justamente para arredondar esses pontos. E, no, usando novamente a falda do Jonathan, a gente não tem 85 contratos ainda, não, Jonathan, mas a gente está, cada contrato que a gente avança na discussão, a gente vê coisas que a gente poderia melhorar. E isso tudo volta para a esteira para ser embarcado. Então, acho que um, um, é uma pergunta muito interessante e ampla. Espero ter respondido, Merece. Se ficou alguma dúvida, a gente uhum. continua. Ah, com certeza as dúvidas são minhas, mas a gente vai avançando aqui, Leandro. Por favor, você quer contribuir ou a gente passa para outra outro dos nossos excitantes temas aqui? Não, não rapidamente. É só para eu concordo aí com o Jonathan, acho que existe ainda um desafio que eu acho que o próprio SGD está trabalhando nas políticas, as diretrizes, né? Mas essa questão da definição e órgãos extremamente importantes, porque nós somos muitos é, fiscalizados, própria GU, TCU para qualquer tipo de contratação. É, e existem realmente algumas unidades diferentes, é, é, é bem complexo isso aí. Então você gasta muito tempo nessas discussões para você é, materializar um, um processo de contratação, e obviamente acaba que o órgão tem um papel fundamental, né? porque ele tem uma solução às vezes específica, é, e aí como a gente está falando muito de infraestrutura, né? diferentemente do próprio e do CERPRO e da Data Prévia mas ela está muito forte nessa questão da infraestrutura, né? que vai, principalmente, é lógico que é a fronteira que você passa um pouco para a parte de SaaS e PaaS, por conta de dar uma infraestrutura, por exemplo, de backup, as a service, você acaba tendo um pouco disso. Mas é, o nosso foco está muito nessa questão que muitas vezes invade essa fronteira de chegar nessa questão da aplicação. Então, a gente entende que é, essas diretrizes, essas padronizações, são, é, é o desafio, por conta da complexidade hoje, da, da tecnologia envolvida. Você vai desde a questão de, ah, o que, que precisa para você rodar uma solução dessa, né? Você vai desde a conectividade até a questão do processamento. Então, são muitas etapas aí em que você, em algum tipo de solução, você não consegue só comprar isso de forma separada. Você precisa estar integrado, até para você ter uma eficiência, para ter uma governança da solução. Né? Então, a gente entende que esse é um também, concordando com o é, um, é um desafio e que essa experiência de nuvem vai contribuir muito para esse processo aí, tá? Ok. Wellziness, né, você quer acrescentar alguma coisa? Aí eu acho que aí você já pode dar uma amarradinha e falar um pouquinho sobre, é, sobre os projetos de inovação que vocês imaginam aí com a, com a implementação da, das suas multi, nuvens multiclouds, mesmo, a, a nuvem sobre para onde que o, o cerco está caminhando. Sim linka muito bem com, com o que a gente estava falando agora, né? Porque assim, por que que nós precisamos de nuvem? Por que que os nossos clientes precisam de nuvem? Não é para ter só máquina e storage, né? Isso é fácil você ter em outros lugares. É principalmente para levar inovação para os nossos serviços e para o serviço dos, dos clientes. Então, é, com a nuvem eu consigo ter um acesso muito rápido a essas tecnologias. E aí vamos só só para fazer um contraponto. Como é que isso acontece quando você não tem nuvem, né? Ah, eu quero uma nova tecnologia que ela é inovadora Ah, beleza onde é que ele vai rodar esse hardware para rodar essa tecnologia aí eu faço um processo longo de aquisição dessa tecnologia depois eu preciso formar meu time para essa tecnologia que eu fiz a aquisição ok? um outro processo de formação eu começo a experimentar essa tecnologia depois que eu fiz todos esses passos então o tempo tradicional de acesso à inovação a uma inovação ela é muito longo sem a utilização de nuvem. Então, a nuvem ela acelera todo esse processo, porque ela entrega mais facilmente, mais rapidamente, tecnologias e formas de inovar. Mas, concordando com o que o Jonathan é, colocou bem, é, tudo parte da classificação dos dados. Então, você classifica esses dados, você avalia, a partir dele, uma arquitetura que vai suportar usar esses componentes tecnológicos inovadores e os dados que serão utilizados para essa solução. A partir dessa tecnologia, para que eu consiga colocar uma boa tecnologia, uma boa arquitetura em prática, eu preciso que nossos times tenham um bom conhecimento ou que parceiros que trabalham conosco tenham esse conhecimento para definir essas arquiteturas. E essa arquitetura tecnológica, ela vai definir onde é que é o melhor lugar. Vai ser dentro da nuvem soberana, dentro do nosso data center, porque ele está próximo do dado, porque a latência é menor, porque essa tecnologia vai é, precisar fazer um, um alto poder de processamento e vai ser mais eficiente para o meu cliente fazer essa arquitetura é isso que vai direcionar o uso de cada um dos tipos da nuvem para isso a gente precisa ter um time técnico muito bom muito capacitado para definir essas essas arquiteturas essas tecnologias e a gente precisa também olhar para a eficiência dos nossos clientes afinal de contas é dinheiro público que está sendo utilizado para criar esse serviço, a gente tem sempre que prezar por uma arquitetura otimizada, por uma eficiência de gastos em cima dessa tecnologia, em cima da nuvem. Então, esse é o, é o, é o arcabouço como todo que a gente une inovação e une a utilização, à necessidade de você ter nuvem. E eu não tenho dúvida que, juntando com, com isso o tema da inteligência artificial, isso vai aumentar ainda mais a demanda dessa tecnologia, ainda mais a demanda dessa dessa de, de nuvem e de aumento dos nossos data centers é muito provável que em pouco tempo os nossos data centers não consigam mais suportar toda essa carga de capacidade que a gente precisa entregar para a estratégia de governo okay. isso vai gerar estratégias juntas nossas aqui como já falamos para conseguir entregar essa estratégia de governo esse é, setor é, é assim é uma máquina constante de, de é... De falta de capacidade no final, né? Cada vez que você vislumba, já está precisando de muito mais, de resumindo. Mas eu já tenho uma perguntinha aqui da plateia, eu vou endereçar, vou começar com, com o Jonathan, mas ele está fazendo para todo mundo. E está e, e mais provocador do que eu. É o, é, é o Breno Costa do TCU, já estava no sistema. Ótimo. U. Ele está perguntando assim: atualmente não há uma política pública que determine a ida para a nuvem, para as organizações de governo. O reconhecimento da importância e oportunidade é que tem movido as organizações nesse caminho, de forma não coordenada. Como impacto negativo, uma organização pode não ir para a nuvem de forma alguma e ficar sem ir nos próximos dez anos aí, e sem precisar apresentar qualquer justificativa disso. Né? É, na opinião de vocês, não falta uma política pública de incentivo de ida para a nuvem nos moldes das que existiram em 2011 em outros governos, como americano, inglês e canadense? Conversando conjuntas e depois eu passo para vocês. Por favor, Excelente. Mano. Breno, obrigado pela pergunta, eu acho super pertinente. Eu acho que sim, a gente passou por uma etapa nos últimos anos, de uma série de portarias, de instruções e de casos de experiência bem-sucedidas, inclusive do próprio TCU, que eles aceleraram, adquiriram nuvem, evoluíram os modelos e a gente só viu excelentes, excelentes resultados. Né? A pauta de soberania, a pauta de segurança, ela não pode ser tão a, a, tão bloqueadora a ponto de não permitir que o pessoal faça uso. Então, eu acho que a gente precisa uma política. Né? Ela pode não ser uma política cloud only que alguns, alguns países já adotaram, né? Apenas nuvem, mas ela pode ser cloud first. E por que, que eu defendo esse tipo de, de, de iniciativa? Com os contratos, como eu falei, a nossa aprendizado foi que os órgãos se transformaram. Não é meramente uma questão de reduzir o custo, que a gente poderia apontar que reduziram 60% dos custos. A, a, a nuvem, por exemplo, nós fizemos uma migração há três meses atrás do SEI, do Sistema de Protocolo Eletrônico, que usava 144 VCPUs no on-prem, e está usando 16 VCPUs na nuvem. É uma redução de 90% na quantidade de equipamento. Nós temos um outro exemplo de um órgão, que está consumindo em torno de mil dólares, e que está desenvolvendo soluções e provas de conceito em Gen AI, AI generativo, para melhor atender o cidadão. Então, isso que o Elssner falou e o time falou, a nuvem traz uma velocidade de inovação impressionante. Os, os relatórios das maiores consultorias trazem um número muito importante. Eles dizem o seguinte: uma aquisição de tecnologia que leva mais do que nove ou dez meses para ser concretizada, a chance de insucesso, de insatisfação com essa aquisição, aumenta 70%. Então, esse é o desafio no setor público ficar pensando numa aquisição. Durante um, dois anos, para quando adquire, a tecnologia já não atende mais. Né? Então, eu defendo que uma pauta supra agência, supra órgãos, que o TCU possa encabeçar, junto com o MGI, com o CEP, com o DataPrev, e fazer uma política bem definida. E eu defendo a nuvem no seguinte, pessoal, sempre preocupado com soberania: as nuvens aqui no Brasil, a gente pode colocar os dados na nuvem com chave de criptografia privada. E não vai ter problema, é uma questão de como opera, como configura. A nuvem traz todos os mecanismos de segurança mais avançados que tem no mundo. Né? Se a gente configurar ela corretamente, a gente pode usar todos os serviços. Então, eu acho que tinha que pegar e fazer um aproveitamento, por exemplo, da portaria 5950, que saiu ano passado, pegar a instrução normativa número 5, de 2021, se eu não me engano, e fazer um fórum, um comitê trazendo os órgãos que são decisores, trazendo integradores qualificados que têm experiência e os provedores para criar algo novo. Eu, eu defendo essa ideia. É o, é, o Elson, né? Como é que você, Elson, né? Como é que você vê essa estrutura assim? Aí eu, eu tenho uma dúvida: a quem cabe formular, encabeçar uma proposta de uma política pública? Porque né? porque como é tão transversal no governo quais seriam os, os, os órgãos encabeçadores dessa desse debate o Ministério da Gestão não sei é hoje o MGI com uma Secretaria de Governo Digital é quem tem dado mais os passos da frente nessa estratégia né? então uhum. eles que têm padrões de contratação de tecnologia ou de como contratar desenvolvimento de software como contratar nuvem como contratar é, tecnologia de forma geral então, hoje a SGD vem encabeçando muito isso e vem estruturando essas, como o Jonathan falou, a portaria SGD 5950, que saiu é ano passado, já dá algumas diretrizes para é, os órgãos CISP, né de, de fazer contratação. É, e ela é interessante porque ela usa essa, esse tripé da governança, usa bastante a classificação de dados para definir para onde, que tipo de nuvem né, o órgão pode utilizar. E ela define melhor o critério de nuvem é, pública, né? Que o não mas de nuvem privada feita por por leis estatais, né? certo, data breve, para atender melhor esse cenário de de classificação de dados sigilosos e de dados sensíveis. Então, é, nós entendemos que essa portaria, essa regulamentação já é um passo bem importante. Mas concordo que uma política nacional semelhante ao que a gente está criando, a política brasileira de IA, seria interessante também para fomentar mais, direcionar mais é, todos, todo esse empenho, para acelerar, inclusive, esse processo de adoção de, de todas as, as empresas públicas, de todos os órgãos públicos nessa estratégia. Porque aí fica mais forte, né? a portaria ela, ela, ela já direciona, ela atua bem, mas em uma política nacional ela tem um peso muito maior, um direcionador muito maior. Seria bem interessante se nós pudéssemos nos juntar nessa estratégia de compor uma política nacional de novo. Legal. Ô, Saulo, querendo talvez avançar um pouquinho também, porque a gente já está... Enfim, temos só mais 15 minutinhos aqui de papo. Se você puder já sinalizar, como é que você está vendo aí o papel do, do, da, da Dataprev no futuro? Como é que você imagina para onde que, que caminha, e aí eu já faço uma provocação, a, a, a computação quântica já começou a entrar no radar de vocês, O que, que bicho é esse que já está se falando que vai mudar tudo, como é que vocês estão aí, enfim, discutindo agora o presente, como é que vocês estão vislumbrando aí os passos para o futuro, por favor. Perfeito, assim. acho que para fechar a pauta do presente, né, eu só queria fazer um comentário adicional sobre o anterior, como eu falei na, no começo, a soberania é uma das, das vertentes, né? uma das justificativas, ela não é a única. A capacidade de inovar, inclusive de chegar numa computação quântica daqui a pouco, ela vai ser muito mais facilitada se a gente tiver uma estratégia de ter os grandes parceiros mundiais, que é o caso que nós estamos discutindo aqui, tendo condições econômicas, é, é, contratos que sejam... É, obviamente, atendo à legislação brasileira, mas que sejam flexíveis ao ponto de isso poder ser incorporado ou ser trazido para dentro desse contexto. Do mesmo jeito, tem que ter possibilidade da gente fazer uso disso nos ambientes dos fornecedores. Então, eu acho que isso aí é uma coisa que não tem como discutir. Então, para fechar hoje, acho que a gente tem todo um arcabouço de coisa que precisa ser elaborado. E aí, eu acho que o Serpa Data Prev, principalmente até o Lebrae junto também. Cada um no seu eixo ali tem um papel de propor isso para o governo. Né? A gente, um dos itens do ACT que eu comentei agora há pouco com o é a gente criar uma proposição que leve para o governo, como as duas casas, digamos assim, não as maiores, mas as duas que têm ali é, um segmento bem nichado para esse item de governo, que a gente propõe A gente entende que isso é um papel das próprias estatais. A gente ficar num papel reativo a uma altura dessa do campeonato é. Pera burrice. Acho que o termo mais aplicável é isso. A gente não pode se esconder dessa discussão. Eu acho que o CEPA Data Prev tem toda a obrigação de sentar com a MGI, de, de, de chamar a SGD. Ou o secretário é uma pessoa completamente acessível, conhece a pauta, domina os assuntos. Né? O, o presidente Rodrigo, o Amorim, todos dominam esses assuntos. Então a gente tem obrigação, de fato, Miriam, de, de, de puxar essa discussão para a mesa. Uma outra coisa aí, já avançando para o futuro, a gente também está instituindo um ICT, a gente está criando um instituto técnico é, para que a gente tenha condição de ter capacidade de escala para inovação sem ficar limitado objetivamente à capacidade da data prévio certo Então, a gente vai estar tá criando uma pessoa jurídica, isso já, acho que, se não me engano, já foi até aprovado é, pelas duas casas, acho que já foi sim aprovado, é a fase atual está em formalizar ali o CNPJ, o estatuto, diretoria e tudo mais, porque não vai ser através das soluções tradicionais que a gente vai chegar, a mirar a computação quântica, uma uma lógica de IA para o governo que seja completamente aderente ao que o governo precisa no tempo que o mercado que o, que a iniciativa privada opera e a gente Vai ter discussões tão novas que se a gente depender de um processo para a gente fazer essa avaliação, a gente vai se perder. Imagina a computação quântica chegando e a gente se limitando a 1020 e alguns bytes lá de criptografia. Isso vai cair em segundo, uma coisa que hoje a gente levaria meses, anos para quebrar. Você resolve trocando a chave de tempo em tempo, vai ter que trocar a cada milésimo de segundo? Vai fazer como isso? Né? A gente nem sabe é, como que isso vai de fato interagir com o que existe hoje. Provavelmente vai suplantar o que a gente conhece. Então, não dá para a gente pensar é, de forma segregada. né? E, um voltando para o viés social, que é o nosso core aqui, como eu falei mais cedo, o MGI tem colocado toda uma, uma pauta prioritária em relação à Estratégia Nacional de Governo Digital. E, dentro dela, a gente tem toda a discussão da infraestrutura nacional de dados, que, para nós, é o primário. A gente ter dados agrupados, tratados, classificados ordenados e que possam ser consumidos por qualquer cliente sem ter que fazer uma cópia e que seja transparente para o cidadão se isso está rodando na Telebras, no Serpro, na DataPrev ou sei lá na Edx, na Eds. Isso é, é o de fato que vai fazer a diferença. Os países do mundo que conseguiram avançar em política social, em proteção social, em segurança, não foi o cara que simplesmente comprou nuvem. Foi o cara que foi lá e organizou esse negócio. Foi o cara que criou processos que todo mundo tem que confiar e que todo mundo segue a mesma regra. Então, assim, a, a pauta também passa por viabilizar esse tipo de coisa. E a gente só vai ter serviço de governo digital estruturado se a Dataprev, se o CERP, se todo mundo que está nesse contexto, criar plataformas também próprias suas, e aí, volta, Miriam, fazendo um parêntese, para o que você falou mais cedo, a gente provavelmente não vai entrar na discussão de desenvolver chip, mas os serviços de governo, eles podem sim ser customizados a um nível de ser uma plataforma white label que possa ser aplicada para diversos entes com tempo de escala muito rápido. Do mesmo jeito que a gente tem Certo Sinal, tem Microsoft, tem Salesforce que vendem coisa no mercado. E é óbvio que não faz sentido o governo querer desenvolver tudo também. Então, na nossa concepção, há espaço para todo mundo. E o que a gente precisa é escolher qual vai ser a briga que a data prévia o certo vão comprar... Qual vai ser a briga que a EDS, no, no exemplo que nós estamos aqui, que a EDS vai resolver, e qual é a briga que a Telebrás vai resolver. Se todo mundo não der a mão para a gente criar esse ecossistema todo, a gente nunca vai chegar do outro lado. E nós nunca vamos estar prontos para nada. Então, a nossa preocupação é muito nessa linha, Miriam, de, de a gente se posicionar nas pautas que precisam, da gente escolher a sequência das brigas que tem que ser tomadas, da gente ajudar o governo, que a gente tem essa obrigação de fazer isso. É, a, a tomar as melhores decisões e a gente pautar e a gente levar a ideia e a gente ser chamado para discussões, como já é. E esse papel eu acho que vai ser o primário para a gente ter uma unificação de entendimento na administração, para a gente ter uma legislação que de fato atenda o que a gente precisa. Aí, outro parênteses: quem achar que a legislação que existe hoje vai ser suficiente para daqui dois anos está completamente equivocado. A gente vai precisar de regulamentação, a gente vai precisar do TCU fazendo chancela desse modelo, ou fazendo ajuste, né? porque também vai ter essa fase de ajuste. A gente sabe que isso vai ser questionado, a gente sabe que isso vai ser evoluído. O ponto é: tem que estar todo mundo focado em evoluir a forma como o Brasil trabalha esse tipo de serviço. E aí, fechando, né? a gente vai ter condição, se a gente resolver, Miriam, com as peças que a gente tem hoje. Daqui a três anos, cinco anos, daqui a algum tempo, nós vamos ter condição de trazer uma computação quântica para mesa e falar o seguinte: agora eu sei como usar isso. Agora eu sei como aplicar IA para tratar problema de segurança que talvez o desenvolvedor nem, nem tenha conhecimento que ele tem que habilitar um, uma feature específica ou evitar um tipo de implementação específica que lá na frente vai virar vulnerabilidade. Então a gente precisa trazer essas coisas novas para o dia a dia. E a gente não vai começar a ter sucesso com isso se a gente quiser pegar todas as brigas novas de uma vez. A gente tem um dever de casa, Miriam, que a gente precisa fazer, que nós estamos vencendo a parte de infra de serviço agora, mas que isso, na prática, vai ser uma infra habilitadora para a gente dar um salto de qualidade no que a gente presta. Então, o desafio, Olha, Miriam, é enorme. Eu imagino, mas assim, é o meu, eu fico muito grata pelo entusiasmo de vocês, pelo meu sábio do. <laughs> E do diagnóstico, né? Sabe o tamanho do, do, da, da responsabilidade aí e do que precisa fazer. Olha, infelizmente o tempo passa mais rápido que os desafios que vocês têm que enfrentar. E a gente tem cinco minutinhos para encerrar, então eu vou passar, uh, vou chamar agora de trás para frente, vou chamar o. Quem foi que. Ah, o Elcio, né? Pra... Dar as suas considerações, se você quiser contribuir um pouco com esse debate, e passo o microfone para cada um. Infelizmente, estamos acabando. Elson, né? por favor. Mas, assim, eu acho que é um debate tão grande que eu vou fazer outros no ano que vem, tá? Eu vou querer vocês lá com a gente, porque tem muita coisa que vocês estão pensando e mexendo e estão enfrentando, né? Por favor, Elson, né? O debate é rico, né? Mas foi é. muito importante ver o, a convergência das estratégias, né? Então, assim, a gente perceber... A importância que é, é termos uma nuvem né, para melhorar nossos serviços, contribuir para a estratégia nacional e fortalecer isso, pensando em IA, pensando em governança de dados, nessa infraestrutura nacional de dados que a gente precisa prover. Então, foi bem legal perceber essa, essa convergência dos mesmos objetivos que, que nós temos. E como né, já foi falado é, agora sobre a questão da computação quântica, são desafios que não param, né? Quando a gente já está resolvendo um desafio, já surge outro no horizonte a gente já precisa começar a olhar sempre para o que a gente resolve agora, para o que resolve daqui a pouco e preparar para a visão de futuro que a gente precisa trabalhar também. Então, agradeço mais uma vez pelo convite, estar tá aqui juntos, fazer estar tá aqui com meus colegas de certo, data prévia de e EDS, conversarmos um pouquinho. Muito obrigado e um bom dia a todos. Obrigada mais, Leonardo, por favor. Emília, obrigado. Obrigado a todos os palestrantes aí, Jonatas, Wilson, Saulo. Acho que foi muito bom. E deixar aí a, um pouco o um resumo da estratégia, né? Eu acho que tanto a EDS, como uma empresa brasileira que opera nuvem, como nossos próprios primos aí, Serco e, e DataPrev, utilizaram essa estratégia da Telebras como infraestrutura, como serviço, né? E a partir daí entregar soluções, porque de fato a Telebras é um executor de políticas. Públicas e um provedor de soluções de infraestrutura. Então, obviamente que em algum momento isso passa um pouco das fronteiras, mas é, se colocar disponível, né, e, e não só para ser às vezes um, um data center secundário, compor algum projeto específico, mas eu acho que essa, essa, essa questão da Telebras está muito pautada nisso. Né? Obviamente que tem por trás a questão da soberania. Mas eu concordo muito com o que o Saulo comentou, com relação à questão de realmente tem papéis, né? em alguns momentos esses papéis podem, vamos dizer assim, não vou dizer concorrentes, mas que pode se complementar ou pode ter alguns uh, caminhos distintos. Mas eu acho que o mais importante é utilizar da força e do tamanho e da capacidade dessas empresas estatais têm disponível, além da capacidade operacional, mas também dos ativos, de entregar. De fato, um serviço melhor. E não vai ser nada feito sem os parceiros, principalmente na iniciativa privada. Né? Porque ninguém vai desenvolver, como acho que o social comentou, ninguém vai desenvolver um, um Teams, né? um Zoom. Cara, a gente quer que entregar e fazer uma solução que seja realmente eficiente e, obviamente, com custo baixo. Né? É, eu acho que esse é o desafio. E agradeço, Miriam, mais uma vez aí, estamos disponíveis aí, por falar de data center. Não esqueça da Telebrás, não, porque eu ah, sei tá que. Ainda sempre... mais é porque vocês têm o 4, né? Que é assim, não, não. podem é. esnobar, né? Olha, esse 4, um <laughs> mas esse 4 é para é data prévia, para o CER, para todo mundo. Não tem <laughs> nessa questão, não. Tá bom? Ok. Obrigado a todos aí. A datas, um bom dia. Por favor. Eu também agradecer, Miriam, obrigado aí pela tua mediação, pelo convite da Telesíntese, por toda a organização. Também uh, agradecer aqui os panelistas: né? o, o Elsinero, o Leandro, o Saulo, obrigado pela oportunidade da gente conversar. É, além dos agradecimentos, eu queria talvez deixar até uma visão propositiva. né? Eu sou um ex-funcionário Telebras, trabalhei na época do PNBL, da construção da, da estrutura da Telebrás há mais de 10 anos atrás. E da mesma forma eu também sou usuário dos serviços, obviamente, né, da Data sou usuário dos serviços do CERP. Uh, e aqui, como cidadão, como alguém que é super especialista nessa área, nuvem, setor público, também sou preocupado com a soberania, mas eu tenho uma visão de que a nuvem garante soberania e segurança. Quem sabe a gente não possa se juntar juntos, talvez até com o apoio da Telesíntese, para pensar aqui em alguns líderes, né? Trazer TCU, MGI, CERP, Dataprev, Telebras Telebrás. Representantes da indústria, empresas qualificadas, para construir uma política, né? para pensar algo maior, algo mais flexível, que dê transparência e dê governança para os órgãos. Então, me coloco à disposição, seria algo extremo, de extremo valor e muito legal. E, e que bom que a gente teve essa oportunidade de conversar. Talvez, quem sabe, a gente possa juntos trazer uh, o pontapé para algum comitê, alguma reunião, alguma organização. Uh, disso aqui, né, para começar essa política, que foi até motivo de questionamento aqui. Mais uma vez, obrigado, tá bom? Bom, gente, muito obrigado, o, o portal Telesíntese. É, tem, a, sabe que tem um papel importante de disseminar as boas práticas, o que o governo está pensando. Estamos aqui para contribuir faz, e, e levar boas informações, informações apuradas. Esperamos que também a gente possa contribuir para o avanço e para a construção de um país soberano e mais cidadão também. Né? Muito obrigada, gente. A gente já vai passar agora... O Saulo, você falou, deu a sua última palavra, e você quer dar um tchau? Só para, antes da gente encerrar? Pode ser. Eu agradeço mais uma vez, Miriam, a oportunidade. Né? A gente tem o desafio de chegar numa infraestrutura, numa infraestrutura pública e digital, a gente tem que passar por esse espaço e eu acho que só vai ser assim que a gente vai chegar lá, todo mundo construindo junto. Legal. Gente, muito obrigada a vocês e espero que o ano que vem a gente tenha um vocês têm muitas boas novidades para falar para a gente é, voltar a convidá-los e ampliar bastante o nosso painel obrigadão eu já convido para participar da próxima mesa o Rafael Buco, ele é o editor ele é o que rala a nossa no dia a dia por favor Rafa ele vai conduzir o próximo painel a gente vai tratar agora do desempenho latência e segurança vocês eu convido então a, a se não saírem do Obrigado, nosso site, mas a, a, a dar espaço para os próximos participantes. Muito obrigada. É, já podem desligar a câmera, já está todo, todo mundo entrando. Então, eu chamo o Rafael Buco, que é o editor do Telesíntese. Temos também o Claudio Bowman, que é o Managing Director em Latin Sales, Vice President da Akamai. Temos o Elton Pereira, que é o Diretor de Operações da Claranet. O Albert River, que é o Head de Operações de Data Center da Sirion Technologies. E o Milton Cachirral, não, Milton, você desculpa que gasguei agora, apesar de você estar no setor há um milhão de anos, e graças a Deus está aqui com a gente, Cachirral Cura, que é o diretor de projetos especiais e desenvolvimento do Nick br Muito obrigado à presença de vocês, e eu já passo, então, os microfones para o Rafa, e já vou deixando você conduzir, Rafa. Obrigada, já estou saindo. Obrigado, Miriam. Obrigado, gente. Oi, bom dia a todo mundo. É, eu fiquei praticamente impressionado aí com esse painel que aconteceu agora. Foi realmente um debate muito positivo. Espero que a gente continue aqui um debate também bastante propositivo e interessante a respeito desse tema que é, é relevante para o funcionamento da internet, das aplicações e das inovações no Brasil. Né? A gente vai debater aqui desempenho, latência e segurança dentro desse universo aí dos, dos data centers e das CDNs e da cloud, né? da nuvem. É, para começar vamos fazer assim vamos dar cinco, cinco minutos no máximo tá para cada um é, é, se introduzir falar um pouco sobre é, como a sua empresa, seu órgão, sua entidade trabalha e ver essa questão é, de desempenho lá tem segurança de, um, de uma forma um pouco mais é, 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 ampla né? Depois a gente aprofunda as perguntas, eu tenho algumas perguntas aqui separadas. quem está na plateia pode mandar as perguntas para a gente também a qualquer momento. Que daí eu leio aqui é, enderece fala quem que você quer é, falar quer perguntar para o Milton quer perguntar para o Cláudio ou para o Elton, enfim para o Herbert enfim vocês só só avisam quem vocês querem que responda então vamos começar pela ordem Cláudio por favor diga aí seu sua introdução obrigado pessoal é... Antes de mais nada, agradecer a oportunidade de estar por aqui. Obrigado, Rafael. Obrigado, organização do evento. E prazer enorme estar participando de um, de um grupo aqui, de uma conversa com tanta gente boa. É, eu sou responsável pela operação da ACAMAI na América Latina. E, uh, possivelmente, muitos de vocês né, que estão participando aqui do evento conheçam a ACAMAI. Certamente pelo lado CDN, pelo lado eh, capacidade de entrega de grandes volumes, etc. E também pelo lado de proteção, pelo lado de segurança em cloud. A Camai basicamente nasceu há 25 anos na, no MIT e surgiu, ela nasceu com esse objetivo. Como é que se transforma a internet, que, por definição, é um organismo não controlado de maneira centralizada? que tem, portanto, intrinsecamente uh, algumas uh, dificuldades de se garantir qualidade, segurança, fim a fim, como é que se transforma esse ambiente em eh, um, um, uma infraestrutura apta para suportar os negócios? E é fácil pensar que na época né, a gente estava falando de começar a ter a transmissão de eventos live, a gente estava começando a falar de e-commerce de maneira um pouco mais estruturada, etc., e a partir daí se desenvolveu uma plataforma de entrega de serviços que hoje tem praticamente 400 mil servidores no mundo todo, praticamente em qualquer lugar onde a internet seja relevante. Feita montada essa infraestrutura, o próximo passo natural foi evoluir para a segurança. Porque a segurança, uma vez que você se abre para a internet, né? O que a gente sempre diz é que quando você conecta o seu negócio com a internet, você abre uma avenida para você se comunicar com pessoas, públicos, seus clientes em qualquer lugar do mundo, e você também se abre para receber todo tipo de ataque. E expor a sua infraestrutura, as suas aplicações. Então, o próximo passo foi desenvolver esse segundo grande grupo, essa segunda grande família de produtos que a gente oferece, que tem a ver com segurança, desde proteção contra uh, denial of service, uh, dos, mais vários, dos mais variados tipos, né, contra DNS, uh, nível 7, nível 2, nível 3, etc. E, mais recentemente, a gente comprou uma empresa relevante de microsegmentação. E mais recentemente ainda a NuMAME, que é uma empresa de proteção de API e a última vertente não menos importante é que a gente adquiriu a Linode há um ano um ano e pouquinho e aí a gente entrou em cloud mas com um enfoque diferente eu diria dos hyperscalers porque o nosso grande negócio é a gente usar essa infraestrutura distribuída para dar a capacidade do cliente localizar suas aplicações aonde ela tem que estar tá localizada. Né? Não necessariamente em alguns pontos centrais de grande capacidade. Enfim, não é um posicionamento de competição com as empresas tradicionalmente estabelecidas aí. Uh, eu tenho. Uh, dentro dessa minha uh, relação com a Camai. Né? Primeiro eu era um canal, um distribuidor, posteriormente a minha empresa foi adquirida e eu estou ocupando essa posição na Camai agora há cinco anos. E o que talvez a gente possa aportar para essa, essa nossa conversa aqui vem em grande parte do fato de que a gente carrega uma grande parte do tráfego internet a nível global. O que quer dizer que, de alguma maneira, aquilo que a gente vê com os nossos serviços é um bom proxy para aquilo que a internet no geral oferece. E é isso. E aí, Cláudio. É, dispostos, é, é, disponíveis aqui para qualquer pergunta que a gente vá detalhar mais as, mais na continuação. Maravilha, Elton. deixo para você. Opa, bom dia a todos. Muito obrigado pelo convite. Reforço as palavras do Cláudio aí sobre a participação desse fórum muito legal eu acho que a gente tem alguns desafios grandes aqui e vem de conceitos vem de toda de todo de todo o progresso de toda a evolução né que esse mundo de internet teve aqui no Brasil de uma forma bem rápida bem e isso tem a ver com pessoas e esse é o nosso foco aqui isso aqui na Clanet eu estou como diretor de operações aqui, aqui na Claranet, é, a Clarnet é uma empresa britânica, né, faz parte de um grupo inglês, a gente foi fundado em 1996, e a gente, como, como a gente fala, nós somos compostos de, de pessoas, tecnologia e inovação. E vocês vão entender esses três pilares quando a gente for abordar algum assunto aqui, porque eu acho que tem tudo a ver é, nessas variáveis, né, como eu costumo brincar né? nesse. Nesse caldo aí, os temperos que a gente vai colocando para dar um gosto mais amargo, um gosto mais saboroso, né? Esse, esses pilares aí, ferramentas, pessoas, porque a gente vai falar sobre sensações aqui, e isso também é muito importante a gente contextualizar, é, e fico agradecido por a gente, é, por eu estar participando aqui. Eu venho aí 30 anos já no mercado de tecnologia brasileiro, passei por algumas empresas como Xerox, é, HP. É, que participando de grandes projetos dentro de grandes empresas como o Vale e algumas outras então a gente vivenciou muita coisa aí eu acho que essa evolução é o que é o que move a gente e o que vai nortear muito bem esse debate que a gente vai estar fazendo aqui tá bom obrigado aí novamente pela participação e seja bem-vindo a todos aí espero enriquecer o nosso debate aí valeu Elton Albert olá pessoal tudo bem Estou falando, certo de seu nome, é Elbert? É, é Elbert, é, é mas está falando... Elbert é, é o meu irmão, <laughs> mas você está <laughs> aí próximo. Obrigado. É, é, olá, pessoal, obrigado aí pela, pela oportunidade de vir bater um papo aqui com vocês. Meu nome é Elbert Ripper, eu sou responsável pela head de operações de data center no Brasil, da Sirion. Uh, a Sirion é uma empresa que já tem presença na América Latina desde os anos 90, consolidando muito aí os serviços ao longo desses anos. Somos conhecidos como uma empresa de, de backbone, ou seja, de tráfego de internet na América Latina, onde nós temos mais 50 mil quilômetros em rede terrestre, é, 36 mil quilômetros aí em rede submarina. E dentro desses backbones, né? Quando a gente fala de um tema como esse, que é latência e performance, vai muito de frente com a gente, porque... É, nós temos 18 data centers né, em torno da América Latina, sempre distribuído de forma que a gente possa atender os nossos clientes, mais de 6.400 clientes aí, é, de forma com que as aplicações deles funcionem sempre bem, com a melhor latência e um o melhor desempenho. Né? Experiências de parceiros e, e grandes empresas como essas que vocês chamaram aqui, temos uma relação com todas as empresas da anos. E eu acredito que nesse bate-papo que nós vamos ter aqui, nós vamos trazer muita experiência do nosso dia a dia e de como funciona o mercado para todo o público do Cloud Summit. Aí. Muito obrigado pela participação, pessoal. Maravilha, Albert. Obrigado. Obrigado pela presença de todos novamente. É, reitero que quem está na plateia pode fazer pergunta a qualquer momento. Também vou tomar uma dinâmica aqui. É mais a ideia de a gente conversar. tá? Eu separei algumas perguntas, então vocês também fiquem à vontade para falar. Ah, eu queria responder essa também, não quer? vocês também fiquem à vontade tá mas eu vou começar provocando é, o Milton é, e, e, e o Cláudio é, a respeito das CDN's né é, e dos PTTs dos pontos de troca de tráfego né Qual que é o, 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 como que eles contribuem aí para a redução da latência de fato nas redes é, brasileiras né e quais as tendências futuras para que essas estruturas se desenvolvam ou que as tecnologias consigam lidar melhor com a latência talvez reduzindo a dependência de CDN ou de PTT ou só cresce a dependência dessas, dessas estruturas. Deixo para vocês a pergunta. Milton, pode começar. Obrigado aí. Bom dia, pessoal. Uh, só para vocês entenderem, né, quer dizer, que uh, o NICBR né, tem vários projetos aí, porque dentro dos seus objetivos está a melhoria uh, da qualidade da internet brasileira. Então, a gente tem alguns projetos como o ponto de troca de tráfego. Só para vocês terem uma ideia, o ponto de troca de tráfego, é, que, cujo nome internacional, aí digamos, conhecido por todos, aí é ix.br hoje em dia. É, a gente, durante a pandemia, após a pandemia, aí, a gente alçou o primeiro posto do mundo em volume de troca de tráfego. Hoje já são 37 terabits por segundo dessas estruturas que a gente tem espalhada pelo Brasil. São 36 locais. Tá, são Paulo é o maior deles, né, é, com 26 terabits por segundo, então é, essa infraestrutura aí agrega uma quantidade de sistemas autônomos, né? sistemas autônomos são aquelas redes é, que compõem a internet de forma geral, né, são, são quase 80, 90 mil redes aí, né, Quer dizer, que, que, que fazem parte da internet global, é, o Brasil, é, em termos mundiais, aí, é o segundo colocado em quantidade de sistemas autônomos. A gente tem aproximadamente 9 mil sistemas autônomos, dos quais a gente tem aqui na nossa infraestrutura, né, participantes únicos, quase 4 mil sistemas autônomos nessas infraestruturas que a gente tem. Então, é, ela agrega os principais conteúdos aí. É, e esse projeto aí, né, ele traz exatamente isso que a gente está discutindo aqui, né? Quer dizer que é uma é uma infraestrutura que possibilita você ter é, melhor melhor desempenho, menor latência. Tá no aspecto de segurança a gente tem algumas ações também, quer dizer que para poder para poder melhorar a internet de forma geral. Né? só para abrir digamos um parênteses aí para o Cláudio, né? Quer dizer que o eu, eu venho, digamos, da FAPESP, né? Porque, então eu fui um dos primeiros, talvez, os primeiros usuários aí da, digamos, a Kamai aqui no Brasil, né? é, ao, ao aceitar a infraestrutura da Kamai é, na rede ANSP, na época que eu estava lá. Tá? E, e, e só para vocês terem uma ideia, né? Pô, naquela oportunidade lá faltava banda para todo mundo, quer dizer, que só para ter uma ideia, o pesquisador. Trabalhava de madrugada para poder fazer suas pesquisas, porque durante o dia ele não conseguia. E a Camai, a Camai realmente é, montou seus servidores lá na estrutura nossa, vários hacks, e isso daí possibilitou dar um pouco de alívio. Um pouco, eu falo muito pouco, mas assim, ajudou. entendeu Porque, porque essa estrutura foi montada em 99, o cabo submarino Américas 2, que aliviou o tráfego internacional, só veio em 2000. Então, então é um é um feito aí que é, relembra as épocas aí da importância de se ter é, esse tipo de infraestrutura aqui no país e o que eu posso falar né pessoal é que é, sim, os grandes conteúdos aí vieram a partir de 2006 com Yahoo 2008 é, Google é, e aí vieram os outros né quer dizer que Netflix é, Amazon, a Globo, né? Quer dizer, que, que, que para nós aqui é considerado também um grande conteúdo, quer dizer que veio participar da estrutura do X. Então dizer, que hoje em dia, né? Quer dizer, que Microsoft toda e essa, todas essas todas principais redes, né? estão conectadas nessa infraestrutura. Tá? Então, então isso isso permite a conexão direta e essa conexão direta aí faz com que a latência seja reduzida, a qualidade seja melhorada porque você tem um controle aí sobre a parte de roteamento, né, para você ter a escolha da melhor rota. Então, vamos então, dizer que tem, tem tudo de bom nessas infraestruturas aí. Então, é, assim, é, não sei se estou me prolongando demais, mas assim, é, é, eu acho que eu deixo aqui, abertura aqui para mais, pra mais é, espaço, digamos, posteriormente. Tá ótimo, Milton, obrigado, obrigado por se apresentar. Como tinha gado de não pedir para você se apresentar, mas devidamente apresentado e também já respondeu aí é, um pouco das primeiras perguntas sobre o, o, o tamanho do PTT né é, é impressionante como essa infraestrutura falou até 2000 não tinha nem cabo submarino é, é, ligado ali é, no Brasil e de repente a gente já está aí com o maior PTT maior ponto de troca de tráfego do mundo né ou na lista dos maiores é, é realmente uma, uma, um crescimento vertiginoso e, e Cláudio eu queria que você comentasse então o papel das CDNs dentro dessa Dessa, dessa construção dessa infraestrutura de qualidade aqui no Brasil, né, é, para redução da latência é, e, e dos serviços localmente. Perfeito. Uh, obrigado, Milton. Uh, o primeiro ponto a comentar aqui é que, evidentemente, a internet como um todo vai evoluindo, né, e a gente vai tendo mais e melhores interconexões, né, Uh, o Hilbert mencionou: cada vez mais fibras conectando todo esse complexo de processamento e comunicação que a gente tem. Então, a internet, como um todo, vai melhorando. Nas épocas heróicas, né, que o Milton mencionou, o problema era muito básico. Né? É, se um monte de gente fosse acessar um site ao mesmo tempo, não ia ter capacidade suficiente para todo mundo chegar junto naquela porta. E possivelmente o site a cair também, porque não ia ter como lidar com um, um flash crowd, né? como se chama, um, um acesso no momento de, de, de pico, etc. Então, a gente tem, por um lado, uma melhora geral da internet, e a gente continua tendo algumas uh, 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 características intrínsecas da internet, como o próprio roteamento, BGP4, etc., que. Sempre vai representar algum nível de desafio. O papel da CDN nesse caso, além, evidentemente, de a gente uh, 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 procurar servir os nossos clientes, né? a gente uh, prover a esses clientes a capacidade de lidar com esses grandes picos de tráfego, mantendo a qualidade, a gente trabalha muito de mão dada com as próprias telcos e com os pontos de troca de tráfego. A gente está presente com uma quantidade muito grande de servidores em praticamente todos os pontos de tráfego e também distribuídos na própria infraestrutura das operadoras. O grande benefício para as operadoras, evidentemente, é a economia de banda interna e banda internacional. O resultado que a gente busca para os clientes é não só uma melhora de performance, mas uma performance mais controlada. A gente, de um modo geral, a um ou dois roupas do, do usuário final então se nós temos um cliente aqui no Brasil que está acessando o site de um dos nossos clientes a conexão dele até o nosso servidor mais próximo muito raramente precisa de mais do que dois saltos na internet então estamos falando de dezenas de milissegundos é, essa sinergia ela no final das contas, Traz um benefício para a internet como um todo, traz um benefício para as operadoras, para os pontos de troca de tráfego, e, obviamente, né, comercialmente, o nosso interesse final é no benefício para os clientes. Eu só queria fazer um comentário aqui, adicional a isso, que é o seguinte: e a segurança, né? Porque quando você fala, por exemplo, de um ataque de DDoS, vamos começar pelo mais simples: um ataque massivo. Né? Um ataque que não tem a sofisticação dos bots ou a sofisticação de um ataque de nível 7. Você muitas vezes está falando simplesmente de força bruta. É tanto uh, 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 bot, tanto uh, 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 acesso, ou tentativa de acesso a um site, que simplesmente você colapsa a entrada ali. E você não deixa os usuários legítimos acessarem esse site. O que a gente consegue fazer. Aí eu já não chamaria mais de CDN, né? mas é a camada de segurança sobre a mesma infraestrutura, é bloquear o ataque na origem. Então, a gente vê, por exemplo, ataques fortíssimos né? sendo gerados do leste europeu. Por exemplo, e aqui eu não estou é, qualificando uma ou outra região como geradora de mais ataques. O que a gente vai fazer é parar o ataque lá. Então, você vai estar, tá, na realidade. Impedindo o próprio atacante, o próprio hacker, de gerar o ataque. A gente vai congestionar o servidor dele, os bots que estão gerando o ataque. E você, com isso, alivia todo o, a, a, o miolo da internet, né? as conexões internas desse é, volume de, de, de tráfego adicional. Então, é, para resumir, tanto quando a gente considera performance, quando, como a gente considera a segurança, essa composição das empresas como a Camai, e, e aqui a gente hoje trafega quase 30% do tráfego global da, da, da internet. A gente está, na realidade, criando proteção e uh, diminuindo a carga dessa infraestrutura. E é tudo localizado, né? É, tu, é, os data centers os da CDNs têm que necessariamente estar aqui no Brasil, né? E aí eu queria entender um pouco sobre essa localização geográfica, assim, como é que, quais são as considerações que pesam, que são importantes para tomar a decisão aí de trazer o, o a localização para o território onde a rede tem que ser melhorada? É, vamos começar com o Elbert, Elbert, por favor, qual é a sua opinião a esse respeito? Vamos falar. bom, a escolha da, da localização geográfica ela pode de encontro com o que nós estamos falando sobre latência e desempenho, né? Onde, é, onde estão os data centers e, e como chegar nesses data centers, como que os tráficos chegam neles, vai muito de encontro com isso, porque as aplicações, no final, o que nós estamos buscando é qual, qual é o transacional das aplicações, né? Qual o desempenho do transacional das aplicações, tanto para o usuário final, quando você tem um processamento interno e back-end. Distribuído por mais de múltiplos data centers, por questão de segurança, é, muitos negócios de nossos clientes são multidistribuídos. Bom, é, agora, falar de geolocalização ou a localização dos data centers é tão importante como também você definir um data center que tenha um ecossistema muito variado, e muito grande de clientes, hyperscales, fornecedores, ou seja, se você tem. Se você está montando um negócio, tomando uma decisão do seu negócio, para onde vai mover os seus dados, né? em, que, em que localidade? Você tá, o que você vai colocar em cloud, o que você vai colocar no, no, em ambiente híbridos, em data center, porque observamos muito um movimento de repatriação acontecendo, muito devido de custos e compatibilidade, nós vamos falar para frente. Mas quando você observa é, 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 esse, esse tipo de decisão que é tomada pelo um CIO, ou pelo, pelo negócio em si, ele tem que levar em conta. É, o ecossistema que esses data centers estão conectados. Então, se você estiver conectado a um data center, que os seus fornecedores principais, a sua cloud, utilizando, como nós temos, conexões de cloud connect, é, e os grandes players, ou distribuídos fornecedores e até clientes seus estão dentro desse data center, ela tem deixa de ser um, um problema praticamente porque você não tem saltos, né? que é o que o, o Balma estava falando, a preocupação de, de, de ter a menor quantidade de saltos possível para você chegar no seu dado, né? do cliente final até o dado que vai ser consumido. E, e a utilização de edge, edge Computing tem sido muito falado para um modelo de escala global. Né? Então, por que quando a gente fala de global... É, se você levar, se você observar um tráfego de dados normal, uma aplicação como um RP, né? Você tem um seu CIO, está olhando para o seu RP, ele bem customizado e bem otimizado, né? E a configuração, os timings bem feito, ele deve trabalhar, como trabalha por módulos e por formulários, ele deve trabalhar muito bem com 150, 100, 150 milissegundos. E num tráfego de internet, com, tentando ter o menor quantidade de saltos possível e bem otimizado, você trafega aí os 50 milissegundos com com 4 mil quilômetros, tranquilamente. Então, a geolo a, a localização estando dentro do território nacional, na América Latina, você consegue distribuir. Se você tiver o RP já colocando lá na Europa, ou em clouds que estão fora, você pode ter algum tipo de desafio ainda. É, mas se você partir para as aplicações convencionais, que usa aí o, o consumo. É, que é o grande tráfego e o consumo que, que tem hoje em dia, que são as mais é, convencionais, onde você utiliza um pouco de legado, com um pouco de aplicações novas. Nós estamos falando de 20, 30 milissegundos, é, e isso deve trabalhar normalmente nas latências que, e nos pontos de data center. Se você observar para a Sirium, por exemplo, com um 18 data center na América Latina, o cliente consegue navegar muito bem, assim como outros parceiros e outros grandes provedores também de. De data center internet, consegue trafegar esses 30 milissegundos de forma tranquila. Aí a gente indo para aplicações mais críticas, automações, é, é, carros, carros autônomos, é, medicina, gaming, né? Porque o, o, o tráfego hoje de gaming é absurdo que ele tem crescido e a, e a necessidade pela pelo, latência pequena é muito grande. E como eu falei, carros autônomos, e tal, aí você está falando de menos de 10 milissegundos e essa decisão de utilizar ecossistemas, entendeu? um data center que tem um ecossistema bem conectado e possa fazer o seu transacional de forma mais rápida possível, às vezes sem, sem praticamente latência zero, porque está no data center, faz toda a diferença. É isso aí. Perfeito. É, é, é interessante essa questão, porque, né, Milton? A gente está com você, comentou ali o crescimento do PTT, e aí eu queria entender uma coisa só: se vocês vão fazer mais investimentos para crescer, Distribuindo mais PTTs pelo território ou se hoje o foco ele é mais em, em fortalecer os que são muito demandados, como os da região sudeste, por exemplo? Então, a nossa assim o, o que que acontece, quer dizer que a gente sabe que é, isso daqui é mais ou menos igualzinho aquele negócio da bola de neve, né? Quanto maior é, maior mais cresce, né? Quer dizer, então, então a gente vê a estrutura de São Paulo crescendo bastante, a gente vê a estrutura do Rio de Janeiro também e Fortaleza, que são, são os três pontos de troca de tráfego com tráfego superior a 1 terabit por segundo. Tá? quer dizer que na verdade é mais, né? Quer dizer, que, porque, porque tanto Fortaleza quanto o Rio de Janeiro aí atinge tráfego superior a 4 terabits por segundo. Então, quer dizer que aqui no Brasil quer dizer que a gente tem essas três infraestruturas aí que crescem por si só e a preocupação nossa são os demais aí né quer dizer que uh, fazer crescer os demais e também estamos instalando uh, novos pontos de troca de tráfego no caso de Rondônia que está que tá pronto para ser uh, digamos lançado esse mês aí que deve deve entrar em operação Tá, é, e a gente tem mais dois outros é, já prontos aí também para ser lançado esse ano ainda. Tá? Então, então a gente está. É, pode, trabalhando... fala pode falar onde? Pode falar onde? Pode falar onde? Esses outros dois para ser lançado esse ano já... pode avisar ou não? Pode, pode. Quer dizer, que é, é no, digamos assim, é, a gente tem lá, digamos, trabalhos ali é, na região de, digamos, petrolina. Tá? quer dizer que interior interior lá entre entre digamos Bahia e e, e é, o Grande do Norte né não como é que é P Pernambuco é. Bahia digamos e Pernambuco lá. e também também temos também é, aquela região do Acre é, digamos Macapá que que a gente está digamos endereçando mas também estamos preocupados aí é, em melhorar, vamos dizer assim, a é, atratividade dos que já estão instalados, mas que não têm esse efeito bola de neve ainda, tá? Ah. Então, então, a gente tem um projeto chamado OpenCDN, no qual, no qual a gente chama CDNs, tá? Quer dizer, que chama CDNs como Akamai, é, Microsoft, é, Google, Netflix, é, Globo e outras empresas aí, né, que que têm infraestruturas de CDN, a colocar uh, os seus servidores, os seus caches nessa infraestrutura que a gente cria através desse projeto chamado Open CDN. A gente oferece uh, alimentação, tá? E a ideia desse projeto é que ele seja autossustentável, quer dizer que o pessoal local ele cotiza o é, gasto nessa infraestrutura o Nick não leva a nada aliás né quer dizer que a gente incentiva por dois três anos isso daí tá para poder poder criar volume e depois é, a gente espera que esse projeto seja autossustentável tá? então onde então, que é, são projetos que que visam melhorar a atratividade é, de outros pontos de tráfego então a gente está trabalhando esse projeto já temos em Salvador temos em Manaus Brasília Belo Horizonte tá é Recife tá então então dizer que a gente tá a gente tá pouco a pouco espalhando essa infraestrutura obviamente conversando com as principais CDns porque não adianta nada a gente montar infraestrutura se as CDNs não quiserem ir, ir, ir nas localidades né porque cada um tem as suas políticas cada um tem as suas decisões então a gente vai trabalhar muito próximo a CDns para poder tornar esses locais mais atrativos Perfeito. Então... Tá bom, Milton. É, é, obrigado. É, Elton, eu queria te chamar para dar um, é, a sua opinião a respeito. A Claranet tem ali a Multicloud, tem a cloud dela também, né? É, e eu queria saber como é que vocês lidam aí com esse desafio da Latente. Vocês contratam CDNs também? Vocês é, é, têm alguma CDN própria, de repente, talvez? Não sei. É, fala para a gente como é que funciona aí o modelo de vocês. Bem, Rafael, assim, é, a gente não tem CDN própria hoje, a gente trabalha com parceiros na ponta, né? E a gente também é agnóstico a solução, isso é muito importante deixar claro. Uma coisa importante para a gente trazer para a mesa, que é o que me deixa um pouco preocupado, isso lá nos idos de, dos anos 1900, lá, quando eu fiz uma tese em, da minha pós-graduação em redes de computador, igual a gente discutia topologia em estrela, cabo coaxial e tudo, eu coloquei que. Link seria uma coisa que iria onerar a operação né, de tecnologia ou de informática na época, como a gente chamava, né? e me chamaram de maluco. Né? Então hoje a gente está discutindo exatamente isso aqui. O importante que de todos os pontos falados aqui, que eu acho perfeito, e aí a gente volta naquela velha discussão: como que a gente resolve o trânsito de São Paulo, é construindo mais pista ou vendendo menos carro. Né? E a gente não tem controle sobre isso. Né? Cada vez tem mais carro, cada vez vai ter mais garrafamento. E como que a gente resolve. A gente não pode pensar no problema de latência hoje, em cima de aplicações críticas, em cima do que, que a gente tem, sem a gente pensar numa jornada deste cliente quando ele tem essa necessidade de modernização. Hoje a gente está com um problema muito sério, principalmente aqui no Brasil e no mundo de aplicações legadas, vídeo aí, eu acho que todo mundo aqui já participou de algum projeto ou não, de algum grande banco que tem aplicação rodando em mainframe ainda, que precisa levar para a nuvem, precisa de um monte de coisa, e, e o ponto que vem sobre a mesa é latência. Né, e como a gente resolver isso. Né. A latência não é só um problema de infraestrutura. É importante deixar isso claro. Né. Não adianta a gente ter pontos de troca, ter CDNs cada vez mais robustas, se a aplicação não estiver preparada para trabalhar dessa forma. É exatamente isso que a gente traz uma jornada do cliente quando ele tem que fazer isso. A latência não é problema só do data center. Né. Hoje a gente consegue resolver facilmente com algumas conexões diretas, serviços como a AWS do Direct Connect que vários aplicativos oferecem hoje para a gente conectar, reduzir salto, um monte de coisa mas assim, a minha aplicação nessa jornada ela está pronta para isso? E aí tem o segundo ponto que o Claudio trouxe que para mim hoje a minha maior preocupação é quando a gente fala em solução disso que chama-se segurança eu estou abrindo uma porta para um monte de coisa estar tá trafegando ali e o terceiro ponto que eu acho muito importante, que isso é uma preocupação nossa que em qualquer projeto que a gente entra é setar a expectativa do usuário na ponta quando a gente fala de sensação é. Se eu chegar para vocês hoje e perguntar, vocês me falem 80 milissegundos de latência é bom ou ruim? A gente não tem esse parâmetro. Você vai falar em 30, vai falar em 20, porque Porque eu me basei hoje numa latência de game. Mas para um RP hoje, para um SAP hoje funcional, eu tenho um cliente hoje que tem uma indústria em Manaus, com um SAP hospedado no norte da Virgínia, e roda perfeitamente. A aplicação: a gente tem que ter a preocupação de desenvolver o que, é que tem que ser trocado nesse meio do caminho. E outra coisa também que se confunde muito quando a gente foca muito em infraestrutura é latência no tamanho de banda. E aí a gente vai chegar numa seara que, claro, você tem uma influência entre um e outro, mas esse não é o problema. Eu reforço que a preocupação que a gente tem que ter é exatamente como construir um suporte porque a gente tem que estar na frente. O Milton colocou um ponto para mim que foi aqui uma virada de chave quando ele fala do seguinte: a gente está construindo um open CDN. As empresas estão dispostas a passar qual que é o plano de crescimento delas, o que que eles estão esperando para o próximo ano, para os próximos cinco, os próximos dez anos? A gente vai estar naquela mesma história. Pô, você compra um carro elétrico hoje, mas a gente vai ter ponto de recarregar esse carro, né? Eu consigo andar em São Paulo, mas eu consigo ir para o Rio de Janeiro? É, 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 a, a gente tem muita coisa que a gente pode trazer didaticamente para a gente assimilar essas coisas. E é essa que eu acho que tem que ser a preocupação. Não adianta a gente se preocupar com a infraestrutura, porque a infraestrutura não vai acompanhar, a infraestrutura seca, eu falo, ela nunca vai acompanhar as demandas de tecnologia e modernidade que cada vez sobem mais. Né? A gente estava numa discussão, para eu finalizar aqui, com um cliente ele falou assim: ah, eu vou migrar o meu ambiente para a AWS, porque lá eu tenho recursos infinitos. Eu falei, cara, da onde você tirou isso? Né? Não existe recurso infinito. Né? E aí vai acontecer o que o, o Albert falou: falou assim: putz, aí o cara vai repatriar o, o problema dele, que ele vai trabalhar dois, três, quatro meses, vai vir uma conta gigante, uhum. e o cara, putz, aí eu não estava preparado isso para o meu budget. Novamente, eu acho que a gente tem que começar cada vez mais, isso é uma tendência lá fora que eu tenho percebido em alguns painéis que eu tenho participado, da construção de uma jornada. Tem que ter previsibilidade, tem que ter planejamento, tem que ter aonde eu quero chegar. Só assim a gente consegue reduzir tudo isso aí. Por quê? Porque é, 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 gasolina é só colocar no carro que ele vai andar. Isso é fato. Um roda mais rápido, outro mais lento. Mas vai chegar aonde a, a gente... Aonde a gente quer. É por isso também que a gente traz muito fortemente a questão de pessoas. Essa expectativa que se cria hoje. Lembre-se que a gente está tá indo por uma geração que, daqui a um, dois anos vai assumir toda essa gestão de TI que a gente tem, um monte de coisas são gerações que nasceram através de um clique na palma da mão. Né? A, eu brigo que quando eu entrei. Para o mercado de tecnologia, eu trabalhei isso na Xerox, que o máximo de rapidez que a gente tinha era o mouse em alguma tela que tinha ali. Hoje é tudo num toque de mão, gente. Assim, é, é, é essa necessidade de resposta também tem que estar tá de encontro com o negócio. O meu negócio precisa disso, porque a gente vai ter que priorizar isso em algum momento. Como, por exemplo, se a gente está falando de cirurgias robóticas hoje, esse é um tráfico que eu, a gente vai ter que classificar os tráficos. Como prioridade, esse é um tráfico prioritário hoje, para um cara na Inglaterra operar alguém aqui no Brasil, né? E a gente vai ter que chegar nesse ponto. Então, eu acho que essa jornada é o que a gente tem que construir, que vai muito de encontro com o que a gente está falando aqui. E, e finalizando, tá? o nosso ponto maior é criar essa consciência, entendeu? E aí, minha Duque, disso tudo que você me falou, é assim, tem uma necessidade de ganho de escala, que às vezes é em prazos. Que a gente não imagina seja possível. Tipo, construir um data center não é rápido, não, não se faz de um dia para o outro. Então, como é que você faz para estruturar esse plano e para que ele atenda a uma demanda que às vezes vem de uma forma repentina? E eu vou dar o exemplo da inteligência artificial generativa, que de repente mudou todo o cenário de investimento que tinha é, nos data centers no mundo, no mundo inteiro. Né? É, como é que faz? Como é que faz para escalar e planejar a infraestrutura que é tão dinâmica e daqui a dois anos, na verdade, a gente nem tem certeza e quais vão ser as reais necessidades das aplicações dentro dessas infraestruturas. É, sendo bem transparente, eu acho que tem um primeiro ponto muito importante que é o que ninguém gosta de ouvir. A gente tem que ter budget para isso. As pessoas têm que ter disponibilidade de investir em ferramentas que não são baratas, né? E são o que eu costumo falar que são tools opportunity, né? São as ferramentas que são criadas com a oportunidade do negócio que está ali, né? A gente está falando hoje de criar os LLMs para inteligência artificial, um monte de coisa. Já tem alguma coisa que a gente consegue oferecer também, como já foi colocado aqui, a parte de Edge Computing. Eu acho que é um futuro promissor, porque a gente vai ter recursos compartilhados ali, sem onerar algo dedicado que você precisa ter ali com um poder de processamento muito alto. Esse é o primeiro ponto. Segundo ponto, pensar em modernização. A gente ainda tem um parque de atendimento na ponta muito legado. A gente tem que pensar em modernização dessas aplicações. Isso é coisa também que a gente consegue fazer rápido. É que eu brinco. Você não precisa comprar o carro zero, mas dá para dar uma reformada, uma boa pintada ali e deixar o cara funcionando mais algum tempo. A gente também tem que pensar em modernização. E por último, para mim, que eu acho também muito importante em cima desses três contextos, é esse envolvimento de, de, de expectativa do que que você quer. Eu acho que hoje também a gente é, é, tem muito pedido do que que a gente é, ouviu que a gente pode chegar, mas o que, que a gente quer e o que, que a gente está preparado. Esse, para mim, são os três desafios que a gente tem. Que, que, é, aí é exatamente o que você falou. Eu não tenho que prover recurso para isso. Isso são coisas que a gente faz rápido. Por quê? Você ganha fôlego para chegar onde você precisa. Porque lembrando uma coisa importante, né? só botando mais uma pimenta nesse caldo aqui: a gente está falando hoje de link, latência, ponto de troca. A gente tem que parar para ver que a gente tem um limitador extremamente gigante hoje, quando a gente fala de infraestrutura seca. Aí o Elbit ele pode dar mais informação, que é energia elétrica, por exemplo. Eu não tenho mais hoje tanta disponibilidade de ficar abrindo data center em tudo quanto é campo, porque eu tenho limitação de consumo e de fornecimento de energia elétrica. Então, a gente, os recursos que até então, na cabeça de todo mundo, eram ilimitados, a gente tem uma certeza hoje que não era tão assim. E é que eu brinco, né? É, é muito bom ver que só tem cabeça branca aqui, que isso é uma vivência que eu acho que as pessoas hoje não têm. Quando que a gente falaria a. 15, 20 anos atrás, não estou falando de um, time, de, um, de, um, de um lapso de tempo gigante, que a gente deveria, que a gente iria comprar água mineral, porque antigamente todo mundo tinha um copo de água para fornecer, que a gente não teria apagão elétrico e que a gente. Teria limitação disso. Eu, eu era muito feliz quando o meu ICQ funcionava e eu conseguia me comunicar com o que eu precisava. Hoje, se eu não consigo ver o meu Netflix, eu fico muito bravo em casa, entendeu? <laughs> oh, oh, oh. Olha, Ué, que... você começou falando que lá nos anos de 1900, você nem falou 1990, você falou 1900. <laughs> é, é, eu... Eu, eu, até... eu não posso ser específico, senão eu vou falar a idade. Eu ia até dizer que você está bem conservado, né, para quem começou. <laughs> Mas olha, eu, eu só queria. assim, eu Acho que teve uma, uma tonelada de conceitos muito importantes que o, que o Elton trouxe. Mas tem dois aspectos em particular que eu acho que são muito válidos. E eu queria só reforçar isso, porque a gente tem visto isso dos nossos clientes. Todas as empresas têm, evidentemente, sempre limitação de budget, e o objetivo sempre intrínseco em qualquer operação é manter ou diminuir o que se gasta. Só que isso é, impõe uma limitação que ainda conta com outras duas, né? que é tempo para fazer as coisas. Há uma demanda enorme do mercado, a área de marketing está botando pressão para melhorar a experiência de usuário, a, a, a foto tem que ter melhor qualidade, existe uma expectativa das novas gerações por um tempo de resposta, e não vamos falar de latência, né? Nesse contexto que o Alton mencionou, eu prefiro falar de experiência de usuário. Então, oh. é uma expectativa crescente e tem limitação de talento. Não é muito fácil você gerenciar isso tudo. Então, a gente tem essas três pressões, né, de alguma maneira, atuando no, na cabeça do arquiteto de TI, na cabeça do, uh, do CIO, do CISO. E, de alguma maneira, uh, isso é o segundo aspecto que o Elton uh, mencionou, que eu acho que é importante, que as aplicações vão ter que ir evoluindo. Hoje, né, a nossa visão de cloud é um contínuo, né? Você vai ter coisas que vão rodar perfeitamente num grande data center, e você vai poder manter tudo lá, talvez fora do Brasil, a um preço mais econômico. Você vai ter coisas intermediárias e você vai ter coisas típicas de edge computing, que tem que rodar na ponta, pelo pela necessidade da aplicação, a, a robótica, qualquer coisa relativa a IoT, de modo geral, vai precisar de uma uma resposta é, bastante boa. Então, isso não é algo que se faz assim, a infraestrutura não resolve tudo, mas a infraestrutura vai ter que evoluir para isso. Aqui no Brasil, a gente inaugurou há poucos meses né, o primeiro grande data center, a gente tem três níveis de data center: os maiores, depois os distribuídos e os de Edge, e a gente. Antes de conseguir ocupar aquela capacidade, está fazendo um investimento monstruoso só com GPU. E é isso, né? A demanda virá? Eu acho que sim. Mas, é, de alguma maneira, empresas como a Kamaia, a Sirion, e é, é, o pessoal que cuida dos, dos pontos de troca de tráfego, vão ter que estar tá sempre se antecipando. Né? É, tem um pouco de ciência, um pouco de, de, de arte aí. E está sempre se antecipando para conseguir dar vazão a essa demanda toda que virá. Oi, Albert. Se eu não me engano, a Sirian também investiu recentemente aí em ampliação de data center, ou está investindo em ampliação de data center, é, pegando carona que, que o Elton te provocou, né? Falou que você poderia até falar um pouco mais sobre essas necessidades de energia, por exemplo, e, que é uma outra coisa que tem que ser planejada também, né? É, é... É, assim, Quando vocês fazem o planejamento de uma expansão do data center de vocês, vocês levam em conta é, a necessidade de garantir o desempenho, o, o, a baixa latência para o cliente? Como é que entra no cálculo? Ah, então a gente vai precisar de uma é, energia, a gente vai ter que mudar a localização, de repente levar um data center para outra região. Como é que entra dentro do plano é, é, esses cálculos entre o que a demanda exige e o que a empresa pode fazer de investimento nesse momento? Perfeito, perfeito. E o Elton lembrou bem aí a questão da energia, né? Quando a gente fala de uma construção de um data center, hoje nós estamos em plena expansão, né? Compr é... Recentemente fizemos a, uma aquisição, a, a construção de um data center em Cotia, ampliação desse data center, estamos construindo no Peru, é, também na, no Chile, compramos um terreno grande no Rio de Janeiro para ter um data center cinco vezes maior, até cinco vezes maior do que nós temos lá no Rio de Janeiro hoje. É... A questão da energia é fundamental, porque ela ainda tem agora a questão da energia limpa. Né? Então, são as, as normas que estão sendo tomadas aí no mundo, e isso está levando a oportunidade gigante para a América Latina. Né? Então, se você observar o nível de radiação solar no Brasil, é, na região nordeste, no inverno, é maior do que na Alemanha no verão. Isso está fazendo com que o movimento global estão observando países e regiões como lá na América Latina para considerar a energia limpa. Então, a luta por, esse, por energia que tem disponível na América Latina está sendo cada vez maior. E nós, como os data centers aqui, observando muito dessa repatriação que está acontecendo também, temos que trabalhar com os data centers com duas funções: umas atendendo aí os hyperscales, que são as grandes é, as grandes aplicações, as grandes empresas que trazem essas as Netflix, as Google e trazem todas as informações aí de front-end para vocês, trabalhando com, com todos os nossos parceiros aqui envolvidos e amigos é, e também os data center que vão ter uma infraestrutura para atingir e atender esses clientes que trabalham com aplicações híbridas, porque os legados existem esse legado vai ficar para um bom tempo, por mais que eles estão no dia-a-dia, -dia, os CIOs, brigar aí para pela, pela, tentar fazer os refreshes, às vezes existe algum tipo de impeditivo de norma, mas é, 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 essa briga constante faz com que, quando você observe, a latência é um fator fundamental para construir, e também o custo operacional. Quem está montando na aplicação, quem está construindo essa aplicação, ele observa qual é o custo transacional que ele tem. Se eu colocar tudo na nuvem, quanto que custa, e aí é né, um tipo de data center que vai ser alocado. Se eu colocar em um ambiente híbrido, qual custa e aí qual tipo de data center vai ser? Outro tipo de data center, vai ser alocado. É, o, normalmente, o que nós vemos de, de regra aí, o que, que tem acontecido, é front-ends ficam conectados muito rápido, usando as nuvens e as CDNs, entregando de um forma muito rápido pro, para os clientes, e alguma coisa de back-end transacional muito forte, pesado, usando é, uma arquitetura de storage é, de altíssima velocidade. É, ficando, atendendo dentro dos data centers. Então, aí, aí o cliente final, ele observa a, a localização desse data center, e nós antenados a isso, a essa tendência do mercado, vamos fazendo as expansões e aquisições, é, justamente levando em conta que a, existe essa necessidade dos clientes. Perfeito. Chegou uma pergunta da plateia, eu vou ler ela é direcionada a todos, então, quem quiser responder, dá um aceno aqui para mim, daí eu chamo, tá? A pergunta. <coughs> Perdão, a pergunta. É, do Ailton Aragão da Dataprev. qual a expectativa de impacto da computação quântica em termos de infraestrutura na integração de ambientes híbridos? É, alguém se candidata a falar aí dessa tecnologia futura? Eu, eu posso falar? Então, por favor. Eu, eu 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 não não, não. segue aí, depois eu complemento aí. Fica à vontade. É, observamos hoje a observação que nós fazemos é, para, o, para o mercado. É, é como quando você chega à inteligência artificial generativa que, que consome um número absurdo de energia dentro dos data centers. É, então o que o, o que o que a gente tem visto como conclusão vai muito com o Cláudio disse né? ter pessoas e talentos muito capacitados dentro das empresas para entender essas tendências e a chegada desses mercados e preparar os ambientes, e aí eu vejo novamente também que a América Latina se torna um ponto muito forte para isso, é preparar esses ambientes para que a gente receba esse, essa nova demanda que está para chegar de forma é, a, muito forte, eu acho que vai ser um outro salto que vai dar na, na humanidade, na tecnologia. É porque o consumo e o desempenho dela, o desempenho versus o consumo, é absurda a diferença, né? 100 vezes maior, mais que 100 vezes maior do que nós temos hoje. Agora, o impacto lá na ponta, quando você tem lá dentro da geração, da onde se gera energia e aonde capta é, os, todos os dados que vão chegando, é importante ter em conta que essa infraestrutura vai ser montada sempre por é, equipes que estão muito preparadas, de talentos preparados para definir essas soluções. Elton, é, não só complementando a gente tem que também falar um pouco sobre teoria aqui, né? Então quando a gente fala de teoria quântica a gente está falando exatamente sobre o comportamento da matéria versus energia. Então Exato. a gente está falando de poder é, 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 é computacional quando a gente fala em computação quântica, né? Então quanto Quais são os elementos compostos ali que eu posso oferecer para que eu tenha um desempenho, uma resposta mais rápida, né? E aí a gente vai entrar exatamente em algumas outras esferas que eu acho que a gente pode ficar aqui mais uns três dias conversando sobre como fazer uma computação quântica limpa, oferecendo todos os patrões de ESG, que hoje é uma coisa que as empresas elas também procuram muito quando elas definem um parceiro com oferecer isso, hoje que já é uma procura grande o que eu acho que é o futuro é que a gente não pode relacionar isso a poder computacional eu acho que a gente tem que quebrar esse paradigma porque a gente vai evoluir em algum momento com com, com possibilidades de processamento compartilhado muito mais rápido para o que tenha aí a gente volta naquela questão que da percepção nem sempre eu ter um carro de Fórmula 1 melhor me garante que eu serei o, o o vencedor do campeonato eu tenho que ter um bom piloto que saiba mexer ali dentro a gente volta com as pessoas como o Cláudio falou a gente tem que ter uma um combustível muito bom então é, é, é e hoje a gente está indo para um outro paradigma né que é o assim tipo, o que que eu quero eu acho que isso é o que vai nortear o futuro do que que vai ser entregue como será entregue vai ser mais uma consequência da necessidade do que eu quero que será entregue então é, a, eu vejo muito, muito isso dentro do mercado hoje, quando a gente chega para a gente conversar com o CIO, com o CTO, ou mesmo com o CFO, que ele tem muitas empresas que têm essa necessidade, e eles não sabem o que eles querem. Então, é, ainda é muito claro que inteligência artificial é uma coisa que consegue fazer uma apresentação de PowerPoint um pouco mais bonita. Né? É, é, e não é isso. É, a, a inteligência artificial hoje... Que a gente fala de poder computacional, que é o que está indo, como o próprio Claudio falou, sobre já investir em GPU, sobre já, porque a gente já está pensando em criação de LLM lá na frente, é, machine learning, tudo isso requer um poder computacional gigante. Se a gente não estiver preparado para isso, que aí a gente vai ter esse gargalo na frente. Mas é muito importante saber o que eu quero de resultado disso. Né? E isso é uma pergunta que eu faço e, pasmem, 95% das pessoas que estão à frente das operações de tecnologia nas empresas não sabem responder isso. Então, eu pergunto assim: o que, o que você vê que a inteligência pode te ajudar hoje? Aí o famoso grilo. Isso é o que a gente vai ter que definir aí, tá bom? Não sei se respondi, mas complementando aí o que eu te falei. Milton? Eu só queria aproveitar o gancho aí uh, do que o Elton falou, né? Quer dizer, que a gente. A gente conversa bastante com nossos clientes, né? Quer dizer, clientes, os data centers, a gente conversa bastante com o pessoal, é, as big techs, é, em termos de planejamentos futuros, tudo isso daí, entendeu? Quer dizer, que todos eles estão, de fato, acompanhando a computação quântica e tal, mas a demanda ainda ainda, ainda não chegou, entendeu? Quer dizer, que, então, então, está tá todo mundo aí se preparando, está todo mundo. É, de ouvido bastante aberto, né? Quer dizer que para escutar tudo o que está acontecendo, mas ainda vamos assim aqui aqui para o, para, o, para os próximos anos ainda a gente não está vendo essa demanda ainda, tá? Quer dizer que a gente a gente tem aí as perspectivas de crescimento, os crescimentos são são excelentes, né? Quer dizer que data centers aí é, crescendo é, de montão, tá? Principalmente aqui em São Paulo, né? Uh, investimentos aí sendo feito nós aqui estamos uh, nos preparando para um crescimento aí de 40% no ano que vem quer dizer que isso daí com as demandas que o pessoal tem no reportado tá então, então a gente tem que antecipar tudo aí para que para que a gente possa atender bem uh, uh, e manter vamos dizer a qualidade que a gente tem hoje quer dizer, acho que acho que é mais ou menos isso uh, eu só queria só digamos pontuar esse aspecto mas está todo mundo antenado. Talvez, e aí provocando, antes de, de quantum computing, a gente tem um, um grande trabalho em termos de infraestrutura para fazer, criando o edge, criando as condições para que tanto poder computacional seja de fato ser aproveitado, para não ficar uma coisa sobressalente. Né? Ontem, no painel de inteligência artificial, uhum. estavam comentando justamente isso. Olha, um data center hoje é, de inteligência artificial, dependendo do local onde ele for, ele vai operar 30% da capacidade total dele. Então, acaba tendo um desperdício muito grande. E esse é o de data center que trabalha com GPUs, não né? nem com uma computação quântica que dá uma resposta, pelo menos, o que na teoria vocês estão comentando, é, seria muito mais, mais rápido, é quase uma computação explosiva, assim, de tão, tão tão veloz que ela, que ela é, né? é. E aí, nesse sentido, Claudio, a gente pergunta sobre o edge computing. Vocês, a Camai, tem, tem, tem a CDNs, né? Quem tem CDN, necessariamente, vai ser o, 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 o grande o potencial... É, vencedor aí no mercado de edge computing vocês vão é, investir estão investindo você já comentou que estão investindo um pouco em edge computing qual que é o futuro deste cenário e como ele complementa as CDNs e, e traz melhora de resultado de CDN de latência de é, dessas questões aí de acesso aos dados localmente para os usuários edge computing né é, não pode ser confundido na nossa visão simplesmente com você procurar o melhor lugar para se colocar um certo processamento. Na prática, você precisa ter uma infraestrutura que te permita fazer uma distribuição automática da, do processamento aonde ele tem que estar. Né? Então uh, imagina o seguinte: a gente vê, bom, a gente explorou muito isso aqui, né? nas aplicações legadas, etc., que em muitos casos requerem. E a distribuição de carga, onde que alguma, uma determinada transação vai ser processada, seja um processo manual ou semi-manual. Na realidade, uh, as, as aplicações edge Native, como a gente chama, elas, elas precisam estar sempre perto do cliente. Qual cliente? O que entrar naquela hora. O cliente que estiver acessando naquele momento. Precisa ter escalabilidade. Muita escalabilidade, porque tipicamente essas aplicações podem ter uh, pouca previsibilidade de uso. E, finalmente, conectando com o que o, o Elton falou antes, a arquitetura da aplicação precisa prever isso. Então, a gente vê hoje, cada vez mais, nos nossos clientes que estão usando nossos serviços de edge de, de computing, a gente tem um serviço de edge computing uh, serverless. Há mais ou menos 15 anos, quando o assunto ainda não estava em moda. Mas quando a gente trans, é, transporta o conceito para o momento atual, uma aplicação boa, que realmente requer esse tipo de aplicação, provavelmente vai estar muito baseada em, em Kubernetes, em containers, utilizando uma infraestrutura que pode orquestrar a melhor distribuição das cargas em cada momento. A gente, obviamente, né, é, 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 espera que essa vantagem competitiva que a gente tem de uma distribuição, como eu falei, a gente tem uh, 400 mil servidores no mundo, em, uh, uh, em, em literalmente, uh, milhares de pontos na internet, que levar essa computação Edge Sob demanda para esses pontos todos. E é isso que a gente está construindo, né? com três níveis diferentes de data center. A previsão da demanda, Rafael, é um negócio bastante complicado. Quando eu falo, por exemplo, né, do tráfego que a gente distribui aqui no Brasil, não necessariamente ainda em edge computing, eu acho que a conexão está falhando um pouco. Só para mim? Não, é. não, acho que falou aqui então, também, Rafael. Acho que falou aí também. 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 Então, okay. então tá, Então eu vou passar para o Elberto para comentar um pouquinho. É, é, Cláudio, não sei se o Claudio está ouvindo a gente. Claudio, tá para a gente você não está aparecendo e parou, tá? Depois você volta e complementa a sua ideia. É, Elberto, então, é, pegando carona um pouco nesse comentário do, do, do Ed... Primeira tenho só uma curiosidade assim uma questão de esclarecimento para eu que não sou especialista mas em teoria o edge ele é mais capilar ou menos capilar do que o CDN é só uma dúvida técnica assim se vocês puderem esclarecer para mim e daí segunda diante aí do edge é, é, é isso facilita o roteamento como isso faz com que a arquitetura da, da rede acabe se tornando mais é, é, eficiente trazendo mais desempenho aprimore as práticas aí no contexto da da nuvem Você pode dar se obter a respeito dessa questão Bom, é a parte de, acho que da ED o CD o CDN aí é o tipo de distribuição também vai muito relativo de acordo com o a tipo de aplicação e, o, e como você está distribuindo para que esse essa aplicação chegue com a quantidade menor de saltos possíveis na ponta para o cliente. Então, é, depois aí o, o, o Milton também pode ajudar a falar um pouquinho aí com a gente sobre é, e o Elton, é, o Cláudio deve, deve estar de volta daqui a pouco, a gente elabora mais um pouco da diferença entre os dois, mas vai muito relativo ao cliente final, ele tem que observar qual o tipo de processamento e transacional que ele vai estar, e aí ele utiliza, em determinado momento, é melhor utilizar tecnologias como CDN, e às vezes utilizar é, um edge até com processamento mais robusto, entrando nesses pontos, né? depende muito do tipo de processamento que vai ser requerido. É, e a questão da capilaridade a gente sempre busca acho que foi o foi o Bom que falou o Elton também aí que falou sobre a questão dos saltos né então a gente tenta diminuir o máximo possível a, a quantidade de saltos que vão ser dados durante o tráfego né então é, a gente tem as empresas atuando hoje por exemplo nós temos mais de 50 mil quilômetros aí de de conexões né é, e mesmo assim para chegar no usuário final muitas vezes a gente precisa trabalhar com parcerias e nessas parcerias aí para chegar no last mile é, se define aí um ponto a ponto até como que vão ser feito é, a questão de, do roteamento, o, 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 utilização de BGP em alguns momentos usando, usando rotas é, mais fixas e também é importante considerar as expansões a gente utilizando é, muita, muito cálculo é, e muitas métricas levando em, em consideração a monitoração preditiva, extensiva e analítica você consegue determinar como estão fluindo esse fluxo de dados de uma região para outra e com isso você projeta suas expansões dos seus pontos para que você consiga no final das contas ter você expandiu a quantidade de, de saltos e, e pontos na, nas pontas mas qual o caminho mais rápido que vão ser feitos o grande volume de tráfego e dependendo do tráfego que for mais priorizado a gente já falou um pouquinho sobre isso aqui agora é, dependendo de a robótica medicina carros autônomos dependendo do tipo de tráfego você vai priorizar for rotas utilizando um tipo de tecnologia dependendo do tipo de tráfego você já pode dar um outro tipo de prioridade um pouco menor que vai usar é, outros tipos de tecnologias e essas rotas resilientes ajudam muito de acordo com quando a gente faz uma parceria ou tem com um cliente ali do que a necessidade que ele precisa de do encaminhamento desse pacote seja o mais rápido possível. E, e pelo que eu entendi, do, do, depois o, o, o Cláudio pode voltar, é, ele voltando, até esclareço com ele, mas pelo que eu estava entendendo também, o Ed permite uma questão de processamento na borda, quer dizer, ele nem. Exatamente. Necessariamente... Viaja Exato. até o, o, o centro de dados, né? até o data center Exato. e bom, De repente, dependendo da aplicação, a resposta pode ser imediata, automatizada e aí baseada em alguma inteligência. Não precisa ser sempre generativa, é. né, gente? Eu falei, som, depende é. de muito da aplicação, isso aí. Dependendo da tipo de aplicação é. que é necessário, uma solução Edge te ajuda muito, porque processa até o um pesado pode ser processado na ponta, e dependendo do outro tipo, a CDN te leva imagens e informações de forma mais rápida, a função não do processamento uh. ali. E aí... É o importante Rafael. Só para eu complementar um ponto só, o importante para não deixar esse aqui perder o gancho, é o, o Edge Compute, é exatamente o que você falou. É, a gente não tem referência de CDN ainda aqui dentro, porque, a, por teoria, por concepção, é um processamento de bola Então você é a mesma coisa da gente comparar uma máquina com servidor na barriga, uma máquina com storage. Então esse é cara claro, que está com né? servidor na barriga, claro que ele vai ter um processamento muito mais rápido. Qual que é o problema disso? É, e isso é importante porque também o pessoal é, tende a levar o Edge Compute para solucionar a latência. Ele vai melhorar porque ele tem um processamento local. Mas esse não é o caminho, porque você tem um processamento é, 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 é nobre ali, um processamento caro. Então, às vezes, você não vai colocar tudo que é sua aplicação para rodar numa, numa parte de Edge Compute. Mas assim é uma coisa um pouco mais... Mais nobre, que você precisa ter um tempo de resposta maior. O que está se usando muito, e a gente também tem vários projetos nossos, a gente usa muito o Ed Compute para processamento de dados. E aí, gerando data lakes, depois a aplicação consome naqueles data lakes. É o caminho que o Cláudio falou. Você separa o processamento e depois você deixa uma camada de entregas a service com aplicações do Kubernetes, um monte de coisa, para consumir só o que já foi processado. E aí você ganha nesse tempo de processamento, entendeu? Tá, e, mas aí geralmente isso para o cliente é on-premise, cria um servidor na, ali na premissa do cliente, por exemplo, faz essa demanda. É, pode ser on-premise, mas hoje você já tem é, servidores de public cloud oferecendo isso para o Mazaservice. Exato. Tá, tá bom. E aí, outra pergunta que tá, é, que imagino que esteja correlata aí, que é, é a internet das coisas, né? A internet das coisas, pelo menos, é o que eu ouço falar que vai se beneficiar muito as questões da automação aí do Ed Computing, é, mas também se fala muito da, da incapacidade, ainda das limitações desses dispositivos de oferecerem segurança, já que eles são um ponto ali de contato é, com a rede, né? E, enfim, qualquer problema de segurança pode derrubar todo mundo ou, ou ser usados para ataque de DDoS, esse tipo de coisa, botnet, né? É, enfim, é. Elton, é, comenta para mim também, então, vocês trabalham com essa questão de segurança, como proteger, é, permitir que a adoção de IoT seja eficiente, segura, traga é, resultados e não comprometa a rede, é, os pontos de conexão de quem usa é, esse sistema. Claro, eu vou dar um exemplo um pouco mais didático aqui, mas também, Cláudio, fique à vontade para você complementar que também é a sua área. Tá? Assim, a gente, hoje, a gente também oferece solução de segurança para os nossos clientes, toda a Solução que a gente dá para o cliente já vem embarcado de segurança e eu costumo brincar: o seguinte, qual que é a diferença hoje de você ter o seu ambiente e um Edge Compute? Vamos imaginar o seguinte: você tem uma casa na rua do bairro, né? Você tem ali, é, você abriu o seu portão, você já está na rua, então você tem uma barreira menos ali. Putz, você construiu a sua casa agora dentro de um condomínio fechado, você já tem mais uma guarita ali para você colocar. É o que o Ed Compute ele vai trazer hoje. É, e tem algumas, alguns pontos que ele traz, realmente. É, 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 redução de latência, com isso a gente também tem economia de banda, que ele já falou. Segurança e confiabilidade. Esses são, para mim, os dois pontos mais importantes. Por quê? Porque você tem um ambiente mais controlado, onde esses dados eles estão operando ali dentro. Né? E você tem uma barreira muito forte ali. Você não está aberto ao mundo. Imagina o seguinte hoje: né? você vai colocar é, a sua. A sua a chave do seu carro que abre o seu carro elétrico por voz na rede. Se alguém descobrir aquele IP, vai conseguir acessar e vai conseguir o seu carro ou até mesmo controlar. Quando você fecha essa rede e você ficar centralizado ali, já é um bom exemplo do que a Edge Compute faz, que é o que vai trazer segurança e confiabilidade para você. Então é por isso que a gente fala que, para a parte da, e, da internet das coisas, quando você tem esse processamento cada vez mais local, cada vez mais controlado, cada vez mais bloqueado, mais reservado, é o que vai proporcionar isso aí. Mas, Cláudio, fica à vontade também para você complementar. Por, por favor. Ô, Cláudio, caiu, mas você voltou. Está funcionando? Está ouvindo a gente? Tem que tirar o microfone só. Só desbloquear o microfone, por favor. <laughs> aí eu estava falando aí da Ed, a gente avançou um pouco no assunto, porque a gente entendeu o seu recado de que a Ed às vezes seria capaz até de... De devolver uma resposta para o usuário, né, sem nem ter que mandar lá os dados para processamento num data center, por exemplo, né? Mas você não respondeu a pergunta se é que eu fiz para você, se, é, se seria a coisa mais natural do mundo? É a Kamai que faz que tem que, ser, tem que investir necessariamente em, em, em edge, Tem as melhores condições para fazer isso? É, eu acredito que a gente começa com uma vantagem competitiva, claro que vantagem competitiva não quer dizer nada, né? É, a gente tem que implementar e tem que entregar, mas a gente tem na realidade uma infraestrutura que já está em milhares de pontos com energia, com hack, com gestão, com gerenciamento, etc. Portanto, é um caminho natural para a gente é, criar uma, uma hierarquia de centros de processamento de dados que inclui na ponta para o edge computing essa infraestrutura e esse é o caminho que a gente está tomando, né? Dezenas de data centers centrais, centenas de intermediários e milhares é, de edge computing. É, então, enfim, é, a gente obviamente aposta nisso, Rafael, e, e a gente conta muito com essa vantagem. É, complementando a sua outra pergunta, é, realmente você tem muitos dispositivos. Tem um IP. né? Quer dizer, qualquer coisa que está ligada a um IP e que processa alguma coisa, a princípio é um, é um ponto é, possível de, de exposição. E, seguindo né, nessa analogia que o Elton começou, se você pensa na proteção de um edifício né, como uma metáfora para a proteção do, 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 do ambiente. Você coloca tranca na porta, coloca lá, coloca isso, coloca, coloca tudo que precisa colocar e precisa colocar. Eventualmente, alguém vai entrar. Nem que seja porque um antigo empregado da empresa, por exemplo, manteve o crachá e passou pela porta. Então, como é que você garante que, nesse ponto, a segurança continua lá? E analogia né, com essa entrada de alguém pode perfeitamente considerar um dispositivo IoT. É, Fala-se, né, de maneira um pouco folclórica, um pouco verdadeira, que, aquele, que aquela invasão do, do, do cassino da MGM em Las Vegas, que gerou aquele mega processo, foi feito através de um dispositivo assim, é, totalmente insuspeito. Era algo de iluminação, algo assim, Eu não tenho certeza, mas era algo desse tipo. Então aí entram os próximos passos, né? Se o invasor entrou, como é que você garante que ele não vai andando de sala em sala e não vai abrindo gaveta e não vai a partir de uma invasão fazer o que se chama de uh, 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 expansão horizontal dessa invasão? A vertical seria a entrada, né? Uh, como que ele não faz essa expansão horizontal? E aí entram outras ferramentas, né? Uh, a gente Adquiriu a Guard Core há quase dois anos agora de microsegmentação, que faz exatamente isso. Entrou a ameaça, bloqueia. Ela foi detectada aqui, ela não vai se expandir para outros sistemas. No caso dos equipamentos de IoT, de IoT que provavelmente não terão inteligência e capacidade de processamento suficiente para rodar o agente que vai fazer essa detecção, você vai colocar ele no ponto de conexão dessa desse dispositivo. Então, no router mais próximo, etc. Mas você detecta e bloqueia ali. Esse é basicamente o princípio que se está usando, né, para uma proteção mais completa. Perfeito. É, gente, a gente está chegando no final aqui. Já são, já, já falta um minuto para acabar o painel. Então, eu vou <laughs> passar o microfone para vocês se despedirem, tá? É, Milton, vamos começar por você. Eu, também, só, só uma, se puder explicar uma coisinha, porque assim, eu acho que a parte de real estate, de onde colocar os, os equipamentos, tanto para um ad computing, pra, é, uma, é uma questão importante. Aí, nesses PTTs que vocês fazem, que vocês espalham, também tem ambiente para parcerias nesse sentido de, de, de colocar servidores para terceiros, para funcionar com esses serviços adicionais ou, ou não? Então, nesse. Espere que... também, por favor. E nesse quesito aí, quer dizer que uh, os próprios participantes, né? quer dizer que os principais data centers, quer dizer que a grande maioria dos data centers, quando, quando eles ele, ele decidem fazer a instalação, eles procuram se, se conectar aos pontos de troca de tráfego. Então, então a gente sabe antecipadamente o que está que acontecendo aí, porque eles já nos procuram antecipadamente que eles vão se conectar uh, em ponto de, de troca de tráfego aí. Então, quer dizer que é, é o que aconteceu lá em Manaus, aí, com a instalação de um novo, digamos, data center lá. Quer dizer que já não se procuraram e vão se conectar. Quer dizer, assim, quer dizer que as estruturas que estão sendo feitas aí, elas é, naturalmente vêm para os pontos de tráfego, porque é onde que você encontra a maior facilidade para poder é, é, vender seus serviços. Tá? Então, então, é natural isso daí. E e assim quer dizer que eu queria só para poder aproveitar esses minutos finais aí é falar sobre esse aspecto de segurança né quer dizer que é, a gente tem muitas ações aí é, relacionadas à parte de segurança a gente, a gente aí tem, tem feito ações assim de conscientização né? é, das vulnerabilidades que as redes têm a gente tem trabalhado isso quais são os IPs né que correspondem a certos equipamentos aí que estão com Vulnerabilidades e tem que ser, é, digamos, corrigidos, né? Então, a gente tem reportado isso daí pra, pra, para os principais sistemas autônomos. A gente está trabalhando com aquela regra de Pareto, digamos, começando com as grandes empresas que tem maior volume é, de máquinas vulneráveis e estamos fazendo um trabalho de formiguinha aí, tá? A gente tem um site aí chamado top.nic.br que testa a atualização dos padrões, principalmente. É, na parte de PV6, é, DNS, e-mail é, e a parte web, tá? Quer dizer que então, então que você, através desse site aí, você testa a sua infraestrutura nesses quesitos aí. E, e o que, que faz isso? Quer dizer que ele vê se está atualizado ou não. Quer dizer que atualização hoje em dia na internet significa endereçar a parte de segurança, porque o IETF atualmente, quer dizer, ela se preocupa bastante com a parte de segurança. Ok, quer dizer, então, então isso daí está isso daí sendo endereçado dessa maneira. O próprio X na parte de segurança né, disponibiliza é, certas comuns aí para poder fechar certos tráfegos indesejados. Então, então quer dizer, você consegue fazer certas ações aí. A gente tem bloqueado uh, também, quer dizer, que de forma natural, entendeu? Quer dizer, que sequestro de rotas. Quer dizer, que então, então, então isso daí era uma reclamação que era bancária, vira e mexe a cada, cada mês aí, vinha um banco lá reclamar com a gente de que um participante do X é, fez sequestro é, dos IPs dela. Então, vamos então, dizer que aí o que a gente via é que tinha muitos é, equipamentos que eram invadidos e aproveitavam para poder fazer esses anúncios indesejáveis aí. E como que isso aí eram os pequenos provedores, a gente a gente é, mapeou esse negócio aí e está e, tá, e tá sendo filtrado. Então, então são várias ações aí que a gente tem feito pouco a pouco e também na parte de treinamento, né? Porque a gente sabe que a parte de mão de obra aqui no Brasil ela está um pouco deficitária. A gente tem treinado pessoal para poder endereçar esse aspecto aí. Eu não vou tomar mais tempo porque eu já sei que já encerrou hoje. Perfeito, obrigado Milton. Essa questão da mão de obra, todo mundo aqui nesse painel apontou isso e outros painéis nesse ao longo desse evento apontou isso também. Elton, é, dá seu tchau, por favor. Não, agradecer mais uma vez o convite de todos. O que eu queria me posicionar aqui só no final, se vocês tiverem algum interesse, se eu puder ajudar aí, www.dolanet.com.br A gente é um provedor de solução, então muito provavelmente a gente deve se esbarrar aí com todos os que estão aqui para a gente. Fazer desse ecossistema que a gente tenha mais entrega, mais, mais, mais assertividade do que a gente precisa colocar. Qualquer dúvida, eu estou lá. Muito obrigado mais uma vez. Eu queria desejar um bom resto de dia para tudo aí. E obrigado, Elbert. Mais uma vez, aí, obrigado pela participação, pessoal. Agradecemos. Nós da Síria estamos muito felizes de participar com vocês aí e contamos com o público e com todos vocês para. É, especialmente os, o público para que venha conhecer os nossos data centers temos aí distribuídos ao longo da América Latina esses data centers de altíssimas capacidade e densidade podemos chegar com racks até de 60 kva 50 são projetos especiais será um prazer receber a todos muito obrigado obrigado Herbert. Elber. Cláudio só, só só agradecer de novo a oportunidade Rafael ao pessoal que participou essa conversa aqui. A gente abriu tanta frente, né? Que possivelmente tem cinco ou seis assuntos que podiam gerar uma outra conversa como essa. Eu, particularmente, achei que foi riquíssimo e agradeço o convite, agradeço as conversas, os inputs. Eu adoro participar desses painéis, especialmente um como esse, que eu sempre aprendo um montão. Muito obrigado. Se houver alguma coisa específica que a gente não conseguiu conversar aqui, uh, da mesma maneira eu coloco o meu e-mail à disposição, é ser bauman, bauman é m-a-n-n, arroba camai.com, e muito obrigado. Perfeito, Cláudio, obrigado. Se não me engano, tem um pensador que chama Sigmund Bauman, né? Talvez seja para é... é um, um o debate aqui, tem uma... <laughs> uma questão... É... Esse é com N só no final e ah, fala da, da, das relações líquidas, né? Exatamente. É, um pouco complexo demais para mim. <laughs> Obrigado, gente. Miriam, deixo com você então. Até a próxima, pessoal. Bom, pessoal, vou Até. só entrei para me falar tchau, me despedir, agradecer a audiência e muito obrigada. Acho que foi muito bacana esses dois dias de muito aprendizado, né? E muita. É... Muito pensamento, muita interseção importante aí para o segmento. Como sempre, a gente aprendeu muito, né, Rafa? Até a próxima, ano que vem, a gente volta com mais um evento de Cloud Data Center Summit. Obrigadão. Ah, esse lá, mês já. ainda a gente tem o um Inovati, que é presencial, vai ser em Guarulhos, final do mês, em setembro agora. Estaremos lá com outro mundo, mundo para os ISPs e para os governos locais. Discutindo um pouco o avanço da tecnologia digital nesse segmento. Obrigadão, gente. Até a próxima. Tchau, tchau.